já nasceu lá na casa do cacete, rapaz, como é que vocês estão? Sejam todos bem-vindos, se você fala todos, pode sair daqui, que aqui não é seu lugar não, ninguém gosta de você, eu fico imaginando a reunião dos todos, aí o todos chega atrasado, bom dia a todos, aí os todos, tudo se olha bom dia a todos o quê, meu irmão, só tá a gente aqui falar direito, todos, é meus óbvios. e aí, vocês estão bem? Tudo certo com vocês, um prazer inenarrável, um prazer homérico, um prazer incrível de estar tá vendo vocês aqui hoje comigo. Fico muito feliz que vocês tenham tomado a decisão de assumir o controle da vida de vocês. É muito legal isso, né? É muito bacana. Escreve aí, escreve aí. Se você estiver me vendo e me ouvindo bem, escreve aí, hashtag tamo junto. Bota aí, hashtag tamo junto se você está me vendo e me ouvindo bem e se eu tô bonito. Porque se eu estiver feio, o problema é da sua conexão, porque não tem como essa lata estragar, né? Qual é a parada, turma? Esse evento, ele vai servir para desbloquear você literalmente desbloquear você, a grua, chega aqui perto de mim, para eu falar desbloquear de verdade, eu vou desbloquear a sua cabecinha nesses três dias de evento, então é extremamente importante que eu dê alguns recados antes, então você que está aí do outro lado, eu sei que tem gente aí que convidou a família para ver junto, né quem é que tá com mais de uma pessoa da família assistindo, bota aí, eu estou, acertou miserável, escreve aí, escreve aí para eu ver, cadê, o povo está escrevendo ali? Eita, comentário que só a porra dá nem para ler direito. Eu já tenho TDAH, esses comentários nesse ritmo, ó, me lascou. Podia falar TDAH no meio da live, o YouTube vai bloquear. Porque se bloquear, também já bloqueou, né? Qual é a parada? Extremamente importante que vocês me conheçam um pouco também. Porque tem gente aí que me acompanha na live, tem gente que acompanha as coisas que eu posto no Instagram, mas poucos de vocês realmente sabem um pouco a mais do Guto. E esse momento, desses três dias que nós vamos passar juntos vai servir para que a gente se conecte um pouco mais, para que vocês percebam que não é só um cara lindo, gostoso, inteligente do outro lado, que tem muita verdade ali também, eu ri de mim mesmo agora. Todo mundo riu aqui, vocês são ridículos rindo da minha cara. Qual é a parada? Quando eu me especializei em ciências do bem-estar pela Yale University, a primeira aula foi sobre saborear. Quando eu falo saborear, qual é a primeira coisa que vem na cabeça de vocês? Escrevem Quando eu falo saborear, qual é a primeira coisa que vem na tua cabeça? Me conta, escreve aí, escreve aí nos comentários para eu saber. O que é que vem na tua cabeça? Vem comida? Vem chocolate? Churrasco? Sushi? O que é que vem na tua cabeça? Geralmente vem comida, né? Porque a gente, dentro da estrutura social que a gente foi construído, que a gente está inserido, a gente só usa o verbo saborear. Para isso, eu vou saborear uma pizza, eu vou saborear uma hambúrguer, eu vou saborear o arroz com feijão e bife com salada que a minha mãe faz no almoço de domingo. Só que saborear nada mais é do que a capacidade e a habilidade que nós temos de estarmos 100% presentes naquilo que a gente disse que faria. Saborear um pôr-do-sol, saborear uma música. Saborear momentos de alegria com a família e saborear também comida. Comer o que eu gosto não é o mesmo que saborear o que eu estou comendo. Quando eu saboreio a comida, eu estou 100% presente naquele momento. Eu como com calma, eu não como vendo TV, eu como com calma, eu não como olhando o telefone e celular, ou pensando no trânsito que eu vou pegar depois. Qual foi a última vez que você conseguiu estar 100% presente para saborear a comida que você come? A gente está vivendo hoje uma era de velocidade de informações muito grande e num volume maior ainda. Quando você entra no Google hoje e digita dieta, aparece mais de um bilhão de possibilidades em menos de dois segundos de busca. O que, é que você faz com tanta informação? Unidune a página 35, essa foi você? Não vai adiantar de nada. Nós temos que ter o um discernimento de filtrar melhores informações, de tirar um pouco do sobrepeso mental que a vida colocou na gente. Você tem que ser desse jeito, você tem que ser de outro jeito, você tem que gostar daquilo, o seu cabelo tem que ser de tal forma, o seu corpo tem que ser de tal forma. E a gente começou a se moldar para caber no mundinho criado por outras pessoas em outros momentos e por outros motivos. O objetivo do evento assuma o controle é fazer com que você tenha clareza do que você está vivendo, de por que você faz as coisas como faz, para que você tenha habilidade, não capacidade, porque capacidade é um dom, a habilidade é treinável, a habilidade de fazer diferente, de conseguir construir uma vida mais próspera, não só no seu físico, porque o emagrecimento é um ato de prosperidade. Para engordar é muito fácil, o que, é que eu tenho que fazer? Vem cá, para mostrar o que eu tenho que fazer para engordar. Eu tenho que me sentar aqui e dizer: hoje eu não vou treinar, vou ver televisão e pedir comida no iFood. Eu só tenho que fazer isso. Vou ficar gordo. Para emagrecer, não. Para emagrecer, eu tenho que discordar do que eu estou fazendo. Eu tenho que planejar o que eu vou fazer de novo. E eu tenho que executar aquilo ali. Ou seja, gasta muita energia. Fazer diferente gasta muita energia. E todas as vezes. Todas as vezes que eu preciso sair de um nível de consciência daqui para cá, acontece uma guerra na minha cabeça. O meu cérebro vai criar uma treta enorme, não para que eu não mude, mas para que eu, eu permaneça exatamente como eu estou, porque ficando como estou, minha energia não é tão gasta. Eu sou de Recife, turma. Eu sou formado em Educação Física. Eu lembro a cara do meu pai quando eu disse, passei Educação Física. Ele botou a mão na cintura assim, a mão nos quartos, fez, ele ter disse porque é do Nordeste, botou a mão nos quartos assim, fez. Parabéns, filho, mas com uma cara de tipo, se fudeu. Porque ele sabe o perrengue que é ser formado em educação física, porque ele também é. Então ele sabe todas as tretas que eu ia enfrentar, todas as dificuldades que eu ia passar. E eu não vou dizer aqui, mentir, que eu fiz educação física porque eu queria seguir os passos do meu pai. Não, era o que era mais fácil do que medicina. Eu tinha que passar numa federal, porque não tinha dinheiro para pagar faculdade particular para mim, não. A minha família é de classe média. Tudo na minha vida era mediano. Eu estudava em colégio particular, não é porque meu pai podia pagar, é porque ele era professor do colégio e eu tinha uma bolsa naquele colégio. Ou seja, a minha vida era toda mediana. Não faltava nada, nunca passei fome, sempre tive um teto para morar, escola para ir, saúde garantida, mas eu não tinha os luxos, as extravagâncias que a gente vê hoje. Vamos viajar com a família toda para a Europa? Nunca fui. Primeira vez que eu saí do Brasil, eu tinha mais de 20 anos e foi com o meu dinheiro. E a segunda vez foi agora, recente. Só saí do Brasil duas vezes. Porque eu também não gosto muito de viajar, não. Também tem isso, né? Então qual é a parada? Quando a gente tem um entendimento de que nós somos frutos do contexto que a gente vive, do meio que a gente está inserido, grande parte desse ambiente determina quais comportamentos eu estou tendo e como eu me enxergo. Até onde eu posso ir? Até onde eu consigo ser melhor que ontem? Não só nesse âmbito da vida familiar, mas e com o seu sobrepeso. Há quanto tempo você luta contra o sobrepeso? Escreve aqui pra gente. Há quanto tempo você está lutando contra o sobrepeso? Há quanto tempo você está gorda, gordo, sem conseguir emagrecer? Há quanto tempo você briga contra o mesmo problema e algumas vezes você até romantizou esse problema sem sair, ah, não? Mas é assim mesmo. A minha família toda é gorda, mas da mesma forma que a minha família era toda mediana e eu furei a bolha, você também pode furar a bolha desse contexto que você tá. Só que para isso você tem que aprender a lidar melhor com as fugas que você tá usando para fugir dos problemas que está enfrentando. Enquanto você não tiver clareza de por que você se colocou nessa situação problemática, Dificilmente você consiga sair dela. Só que grande parte de vocês quer sair do problema. Quem quer? Quem quer emagrecer? Escreve aí agora, eu quero. Quem quiser emagrecer, escreve aí agora, eu quero. Grande parte de vocês quer. Grande parte de vocês sabe como emagrecer. Ah, é só comer menos e gastar mais. É só comer essa quantidade aqui e comer, trocar o, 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 o Big Mac por por pão com ovo, é só trocar o refrigerante por suco de laranja, é só trocar a farinha branca por farinhas entregadas. Se você sabe, por que você não está fazendo? Porque talvez o motivo pelo qual você queira emagrecer não esteja tão forte. E mais, você não está indignada o suficiente com o seu sobrepeso. Você bobifica a dificuldade. Aí tem uma tia minha, tia Andréa. Tia Andréa, se estiver aí, beijo, mas é verdade. Ai, Gutinho, meu problema são os doces. Eu fiquei imaginando uma barra de milka, óleo, amarrando ela e entrando a força pela boca dela de noite. Como é que o problema é os doces? Não é tu, não, que compra o doce e come o doce, não. O problema é quem inventou o doce. É o Willy Oka inventou a fábrica de chocolate. Esse Oca é um danado. Eu tô gorda por causa dele. Porra, bicho, quando é que tu vai assumir a responsabilidade dos teus atos? 100% dos problemas que. Vem cá, Grua, vem cá, bem pertinho de mim. 100% dos problemas que você está enfrentando hoje, foi você que criou. A culpa é sua, só que você não tem que se sentir culpada pelo que você está vivendo e abraçar aquela dor e achar que não é mais para você e que você não vai conseguir sair dali. Você tem que se perguntar quem eu devo me tornar para passar por essa fase problemática que estou inserida. Quem eu devo me tornar? Que nova pessoa eu devo ser? Mas você só consegue se transformar numa pessoa diferente porque lembra, teu cérebro vai criar uma guerra quando você tentar mudar. Se você tiver Puta com a sua situação. Tem que estar tá indignada, tem que se olhar nos fez e dizer, porra! Por que eu deixei chegar nesse ponto? Por que, que eu não consigo abaixar e calçar o meu tênis, pegar meu filho no chão, jogar futebol com meu sobrinho? Não consigo subir um lance de escada sem estar. Tá... Morrendo! Você vai numa loja de roupa e não cabem as roupas em você, porra! E você culpa a indústria. A indústria tem que se adaptar a mim. Porra, Ducha não tem que fazer porra nenhuma por tu, não. Ninguém te deve nada. Ninguém te deve nada. Porque quando você sai da bobificação, de achar que o probleminha é engraçadinho, você entra logo na vitimização. A culpa não é minha, a culpa é dos padrões impostos pela sociedade. Que porra de padrão imposto pela sociedade? Tu tem que ficar gostosa? Porque tu tem que ficar gostosa? Tu quer ficar gostosa? Tu quer receber um fio-fio no meio da rua? Qual o problema de admitir isso? Qual o problema de ter clareza, verdade, verdade no que você quer? Essa é a parada. Só que vocês hoje estão numa fase um pouco distante disso. Por quê? Porque todas as vezes que você usa comida, você usa essa comida como uma recompensa. Você não consegue comer com clareza hoje em dia. Então, quando você está muito alegre, você come. Ai, gente, hoje o dia foi incrível. Eu fui super produtiva no trabalho. Fiz tudo o que tinha que fazer. Eu mereço pedir uma pizza. Merece desgraça, vai. Se permite e fica rolando aí depois. Que merecimento maluco é esse que tu merece botar porcaria para dentro? Que merecimento louco é esse? É como se você dissesse: "Gente, trabalhei muito, fiz tudo certo, vou rasgar dinheiro, porque eu mereço rasgar dinheiro". É a mesma coisa. Porque quando eu não tenho clareza de por que eu estou comendo, muito dificilmente eu coma de maneira saboreando aquele momento. Muito dificilmente eu consiga comer só a quantidade que era para comer. Muito dificilmente eu não passe, não perca as estribeiras. Porque eu estou sem racionalizar. Eu estou permitindo que o meu emocional. Direcione os meus padrões de comportamento. E não só quando você está feliz. Quando você está triste, é a mesma coisa. Está feliz? Come. Ai, hoje eu estou triste. Como porque está triste. Eu como porque estou feliz? Eu como porque estou triste? Tudo é comida? Tudo é fuga? Ai, amiga. João, amiga. João meteu um H em mim, amiga. Eu estou tão triste. Vamos comer um sorvete? Aí vai vou ficar corna e gorda. O que tem a ver uma coisa com a outra? João botou um H em tu. Aí tu vai comer um sorvete? O que cacete tem a ver uma coisa com a outra? Quem já comeu porque levou o um pé na bunda? Escreve aqui, eu já. Vai, escreve. Escreve eu já. Quem já comeu porque levou o um pé na bunda? Porque, sinceramente, bicho, tem que começar a ter clareza de por que eu faço o que eu faço. Por que esse tipo de coisa está acontecendo na minha vida? O que é que eu tenho que fazer para que não volte a acontecer? Quem eu devo me tornar para que esse tipo de problema. Não volte a existir. Quem eu devo me tornar? Clareza. 100% de presença. Quando eu me formei em educação física, logo depois eu entrei para uma graduação. Eu me especializei no tratamento da obesidade e em emagrecimento. Sabe por que eu fiz isso, turma? Porque a obesidade é a doença que mais cresce no mundo. É a maior pandemia que o mundo já teve. A obesidade hoje mata mais que o fumo. Vocês sabiam disso? A obesidade hoje mata mais do que o fumo e você não se dá conta disso. Porque está havendo uma tentativa de aceitação da obesidade, de aceitação de doenças. Olha que coisa doida. Quem tem alguém na família aí, ou você mesmo, que é diabético, diabetes tipo 2, quem tem? Escreve aí, eu tenho. Quem aí da live tem diabetes tipo 2 ou tem alguém na família que tem diabetes tipo 2? Vê que doideira! Hoje. Se você senta numa mesa de restaurante com alguns amigos, algumas pessoas, tem gente que você não conhece, e uma pessoa diz, ah, eu vou comer, senão eu sou diabético, fala, é mesmo. E tudo certo. Virou normal. Está doente. Está normal, a gente está normalizando uma condição doentia. E cada vez mais a gente está achando que é mais normal estar tá com sobrepeso. A gente está achando que é normal estar tá doente. A gente acha que é normal não dormir bem. Tem gente aqui que todo dia vai dormir sem sono e acorda com sono. Acertei de novo? Escreve aí, acertou de novo. Você vai dormir sem sono e acorda com sono e acha que é assim mesmo. Aí no outro dia, tome cafeína. Aí fica irritado, estressado, aí dorme mal de novo. Aí tome o dobro de cafeína no outro dia. E fica sempre tentando no externo algo que supra essa carência interna. Com a comida não é diferente. Porque depois... Vocês lembram dessa construção social aqui, né? Lembra quando você ia no um dentista... Se você fosse no dentista e não chorasse, o dentista te dava um pirulito. Ele tirava a tua cara, mas como tu não chorou, toma um pirulito. Que porra é isso? Olha que coisa mais nonsense. E olha que como a gente vive de maneira irracional dentro de um mundo completamente doente. Por quê? Porque nós não temos a habilidade de parar dez minutos do dia e dizer, peraí porra, o que eu estou fazendo da minha vida? A gente está sempre na velocidade do mundo, querendo acelerar cada vez mais, cada vez mais resultados, resultados, resultados. Fala resultados, vou contar uma história. Ó, parênteses aqui agora, uma historinha minha. Quando eu estava na oitava série do colégio, Luiz, Luiz, Luiz está ali. Luiz está cuidando da internet aqui hoje, estudou comigo no Damas, lá em Recife, mas já prescreveu, eu posso falar isso, não tem problema não. Oitava série do colégio, prova de recuperação. Final, já era ré ré da ré ré Eu acho que eles inventaram uma prova só para eu passar Que ninguém me aguentava na oitava série mais Já era fevereiro, eu ia fazer a prova Numa segunda, na outra Era o primeiro ano científico Aí tô eu lá, fui fazer a prova Eu tinha que tirar nove para passar Na minha cabeça É óbvio que eu ia tirar nove Os meus comportamentos foram diferentes do ano inteiro Não, mas na minha cabeça eu ia Eu era tipo Cristiano Ronaldo, pra mim eu sou o melhor do mundo Se eu não for, quem vai achar que eu sou? Não é muito assim que acontece, né? Chegou na hora de fazer a prova, a professora veio, deu a prova para gente, era uma folha só, cinco questões. Aí eu, cinco minutos, acabei a prova. Que prova fácil da porra, passei. Aí ela entrou na sala, pegou as provas, corrigiu. Lembra que, ó, quem tem mais de 30 aí sabe, antigamente era uma caderneta branca, né? Caneta vermelha e caneta azul. Caneta vermelha se lascou, caneta azul passou. Ela corrigiu a prova, passou as notas para caderneta, botou a prova emborcada assim, disse, reflitam, e saiu da sala. Quando ela disse isso, turma, meus amigos do lado abrindo a prova, olhando assim, passei, o outro reprovei, estou lascado, não sei o quê, quando eu virei, para minha surpresa, tava lá. Quatro. Eu tinha reprovado de ano. Só que sem pensar, sem titubear, eu peguei essa prova e vim dentro das calças. Corri na caderneta, abri e o quatro que ela tinha escrito era assim. Eu fiz assim, nove e me sentei. Quando eu me sentei, ela entrou eu disse, lascou, ela já sabe. Ela já sabe, ela já sabe, ela já sabe, tô ferrado, tô ferrado. Aí ela foi lá, pediu pra galera entregar a prova de volta, aí eu esperei fazer a mulvuga, fui lá e mexi assim, eu disse, muito boa a prova, viu? Acho que eu passei, pra ela ver que eu tava lá, entendeu? Eu já tava com o esquema todo montado, a maracutaia toda pronta na minha cabeça. E aí peguei um ônibus e fui pra casa. Quem é de Recife aí e mora em Casa Forte, eu morava lá nessa época, sabe que lá tem um bazinho chamado largura, porque a entrada é bem estreitinha e lá dentro ele se abre. Eu sentei na mesa desse bar com 14 anos de idade e eu fiquei louco. Eu tomei Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta, Sprite. Eu tomei até Fanta Uva, de tão desesperado que eu estava para não chegar em casa, porque na minha cabeça meu pai já sabia de tudo. E aí teve uma hora que eu não tinha mais o que fazer. Fui para casa. Quando eu entro em casa, meu pai com um sorriso amável no rosto, olhou para mim e disse, como foi a prova, meu filho? E eu olhei para ele e disse, ele já sabe. Vem cá, grua. Vem cá, na minha cara para eu fazer a cara que eu fiz para meu pai. Meu pai fez: Como foi a prova, meu filho? E eu, ele já sabe. Ele já sabe que eu vou mentir. Isso agora, mas agora eu tenho que sustentar a mentira, né? Se eu cheguei até aqui, eu não vou dar para trás, eu não vou dar para trás. E aí eu disse: A prova foi ótima, pai. Ele me abraçou e disse: Eu sempre acreditei em você. Só que eu, com 14 anos, não me senti mal. Eu disse: Ah, caiu, que bom. Deu tudo certo. E continuei a viver minha vida. Mas eu sabia que o telefone ia tocar. Naquela época eu não tinha telefone celular para todo mundo, eu não tinha meu telefone celular. O telefone toca, eu atendo. Quem é não é do colégio, tá tudo bem, tá tudo certo, passou. Até que chega um momento que toca o telefone e era do colégio. Quero falar com fulano, meu pai, né? está disse: tá não. Ah, não. Aí, meu pai na cozinha assim, quem é? Eu vi: é trote. Aí ninguém não. Aí eu disse: que foi que houve? Que tá falando Luiz Galamba. Moral, Luiz Galamba. Meu nome é Luiz Augusto Galamba, tá, turma? Mas só que me chama de Luiz é minha mãe quando eu quebro alguma coisa. Então não me chamem de Luiz, não, por favor. é a galera vai escrever Luiz, só me irritar agora. Qual é a parada? Quando eu disse isso, e o telefone tocou, e eu falei: cara, não, ela ó, a gente não tá achando sua prova. eu disse a prova que eu tirei nove e passei? De tanto mentiroso que eu era, super bom, mentiroso, né? A mulher riu do outro lado, como você fosse, mano? Ele está enrolando. Ela tem que fazer outra, cara. Eu acho injusto fazer outra. E nessa maracutaia, eu passei de ano. O que é que eu fiz no primeiro ano de científico? Mudei meus comportamentos. Comecei a estudar mais, a prestar mais atenção nas aulas? É claro que não! Se tinha dado certo na oitava, vai dar certo no primeiro ano. Eu nunca gazeei tanta aula na minha vida. Eu não prestava atenção em aula nenhuma. Eu não estudava. Eu só fazia jogar bola e ir para a Domingueira da ABB que tinha lá do lado do domingo. Tá lembrado, né, Luiz? O que, é que aconteceu? Eu reprovei em 11 matérias. Eu reprovei até em religião. É isso que vocês estão fazendo com a vida de vocês. Vocês estão sendo o Guto com 14 anos, querendo que o mundo inteiro te dê resultados incríveis, sem que você faça o seu. Cadê a sua parte? Cadê a sua parte em fazer o que precisa ser feito? Porque você precisa entender uma coisa. Deixa eu passar esse slide aqui. Existe uma indústria que te trata como gado. Você não é nada para eles. Absolutamente nada para eles. Eles só querem saber de uma coisa: te viciar e te fazer cada vez mais pensar menos e comer mais. E é isso que você tem feito. Você está feliz, você lembra de comida. Você está triste, você lembra de comida. Você passa por um momento estressante, você lembra de comida. Sobe aqui um pouquinho para mim, Rose, por favor. Essa tela daqui. Você está estressada, você pensa em comida. Tudo é comida, tudo é comida, tudo é comida. O tempo inteiro tudo é comida. E quando não é comida, é o quê? É álcool, sexo, celular, televisão. Tudo é fuga. Por quê? Porque quando eu me mantenho num estado 100% presente para que eu entenda o que está acontecendo. Eu vou ter que resolver a treta, velho. Sabe por quê? Grua, chega aqui bem pertinho de mim. É no, sil é no silenciado externo que eu escuto a desarmonia da escola de samba que tá tocando aqui dentro, velho. Só o que, é que a gente faz? É igual quando a gente tinha carro velho. Deve ter gente que tem ainda carro velho. Quem tem carro velho, escreve aí: eu tenho carro velho. Quando você vai passar numa rua de paralelepípedo com o carro, que começa a bater o carro todinho, tu faz o quê? Tu aumenta o som do rádio, né? Porque se eu não tô ouvindo o barulho do carro, não tem barulho no carro. É isso que você faz com álcool, comida, sexo, celular e televisão na sua vida hoje. Eles são o volume do seu carro aumentado na rua de paralelepípedo para te impedir de enxergar a real problemática da sua vida. Você tem que se colocar no momento presente para dizer: porra, o que, que eu estou fazendo da minha vida? O que está que acontecendo que eu estou estagnada? Ou estou regredindo? Ou que eu não estou evoluindo tanto quanto eu poderia evoluir? Porque, ou você hoje está regredindo, ou você travou no mundo, ou você está indo, mas está indo meio que arrastada. É por causa disso. Existe uma indústria que o único interesse dela é romantizar a obesidade. Ela quer que você acredite que está tudo bem ser gorda. Que está tudo bem estar tá acima do peso, que a indústria da moda tem que se adaptar a você, que o governo tem que dar acessibilidade a isso e àquilo, porque ele tem que aceitar o seu estilo de vida. Obesidade, turma, é doença. O obeso é um ser humano anormal, do ponto de vista médico de normalidade, que é aquele que funciona como deveria. Você não funciona como deveria. Ah, mas a prima da minha vizinha da casa de praia, ela está obesa e funciona. O meu primo do vizinho da casa de praia fuma e não tem problema nenhum. Então, com base nele, cigarro não faz mal? É a mesma coisa, pô. Você não pode pegar uma exceção e tomar como pressuposto para que vire toda uma regra isso não faz o menor sentido isso nada mais é do que você aumentando o volume do som do seu carro para que você queira mais uma vez fazer isso fazer sentido na sua vida porque eles querem isso eles querem dinheiro eles querem lucrar quem já assistiu ao filme aí fome de poder tem uma parte muito interessante nesse filme que é quando eles estão fazendo o milkshake o milkshake é com leite tal tudo e chega um cara velho com isso aqui, esses ingredientes, fica muito bom. Mas a gente não consegue vender em larga escala. Então vamos usar esse pozinho aqui, ó. Ou seja, eles diminuem a qualidade do que te entregam. Coloca um monte de corante, adoçante, tudo, menos leite e creme de leite no teu milkshake. E faz tu beber aquilo. Aquilo ali, turma, atinge a região do seu cérebro chamada de córtex pré-frontal, que é onde ocorre o maior disparo de dopamina, que é um neurotransmissor, modulador do querer fazer as coisas. Motivação. Quando estoura ali, a sua capacidade de tomar decisões assertivas fica abalada. Porque nesse mesmo córtex pré-frontal atuam álcool, açúcar, gordura e drogas como cocaína e heroína. Entenda, eu não estou dizendo que açúcar vicia. O açúcar não vicia, mas o comportamento de consumo de açúcar é tão difícil de ser combatido quanto o vício em cocaína e heroína. É isso que a literatura hoje mostra. Então, assim, quem é que paga essas campanhas bilionárias de indústrias do alimento obeso? Quem é que gerencia tudo isso? Qual o objetivo por trás disso? É te oferecer um alimento gostoso que tu goste e momentos de alegria com a sua família? Porra nenhuma. Eles te tratam como gado. Isso é ração que você come e você não está se dando conta disso. Quem lembra, década de 40, deve ter jeito aí da década de 40, não estou brincando. Mas década de 40, tinha um comercial muito famoso dos cigarros Camel. Sabe como era o comercial, turma? Nove em cada dez médicos fuma Camel. Fume Camel você também, para relaxar de um dia estressante. Olha que loucura! Eles indicavam você fumar cigarro. E aguto agudo, mas não tinha estudo naquela época, não? Claro que tinha. Mostrando que o cigarro fazia bem. Que o cigarro não matava. E quem bancava isso? A indústria do cigarro. Quando você pega hoje e vê um artigo científico falando bem de um tipo de alimento, ou dizendo que isso aqui não é tão, tão maléfico assim. É a indústria que está pagando aquilo para que você fique inerte na situação, para que você não tenha capacidade de se colocar no momento presente e dizer: aí, porra, isso aqui está fudendo a minha vida. Isso aqui, ó, é uma máfia. A mesma indústria que te adoece te dá cura depois. Já percebeu isso? Guto, Guto. Ó, uma coisa, deixa eu continuar aqui. Se inscreve no canal aí. Se inscreve no canal para poder comentar no chat. É isso que está acontecendo. Vocês não estão conseguindo comentar porque vocês não estão inscritos no canal. Então tem um botãozinho aí, ó. Inscrever. Aperta nele que na hora já habilita e você começa a escrever no chat. Beleza, então? Então já se inscreve no canal e manda bala. Tem gente que acha que tá gravado. Aí é... você me quebra. O que é que eu faço para você? Você que acha que tá gravado, você é o um corno. Vamos ler comentário então para ninguém achar que está gravado. Cadê aqui? Quem foi o corno que disse que estava gravado? Vou achar ele aqui. Como é o nome desse arrombado? Falando tudo que dói ouvir, mas a mais pura verdade. Júlia Grana. Fica até o final, porque vai ser pesado. Sou da época da propaganda do Malboro. Hein? Malboro é mais, é mais, mais jovem, né? Câmera é que era foda. Verdade, tão de mãos dadas. É isso aí, estão pronto. Verdade, Guto. Ó, hoje o café faz mal e amanhã o café faz bem. É bem isso aí mesmo. Qual é a parada? Qual é o objetivo? Eles tentam. Te colocar numa situação problemática para que você não consiga racionalizar. Quem aqui, em algum momento da vida, olhando o Instagram ou o YouTube ou alguma coisa, diz: espera aí, cada um diz uma coisa né? e vocês ficam confusos. Porque vocês não têm o um mínimo de entendimento disso. Isso aqui é uma máfia, pô. Ele te gera vício. E ali diz que combate o vício. Tanto é que vocês chegam para mim e fazem... Guto, posso tomar pliconato de cromo para perder a vontade de comer doces? É o vício do doce e o remédio. Se brincar, é a mesma empresa. Os caras são tudo sócio. Não porra, porque o teu problema com o doce não é o doce. É a tua inabilidade em conseguir saborear o doce pelo motivo certo. Quando você não está 100% presente no seu momento... Você come de maneira irracional, você come de maneira desregrada. E com isso você fica cada vez mais dependente dessa máfia! Enquanto você não assumir que você está sendo gado, você não vai conseguir deixar de ser. Só que para assumir isso, não basta querer emagrecer, porra! Tem que estar tá puta com a situação que você tá. Escreve aí, hashtag tô puta. Escreve aí, hashtag tô puta. Não aguento mais, tá gordo! Não aguento mais, está com sobrepeso, não aguento mais. Melhor no espelho, não gostando do que eu estou vendo, porra. Você tem que estar tá indignada com a sua situação, senão você vai continuar nesse ciclo vicioso, sempre se enganando e sempre buscando uma solução mágica. Dormir mal, vou tomar cafeína para acordar. Ai, tô muito ansiosa, vou tomar um ansiolítico para relaxar. Ai, tô sem sono, vou tomar uma melatonina com um Rivotril para dormir bem. Porra, mudar padrões de comportamento não. Treinar, treino diário. Vou falar sobre isso durante as outras aulas também, a importância do treino diário, um hábito angular que deixa seu cérebro mais predisposto a executar outros hábitos, hidratação calculada, um dos pilares do emagrecimento definitivo, que a gente vai trabalhar durante as aulas também, um litro de água para cada 20 quilos de peso, aí tem gente que vai escrever, nossa, é muita água, é, e não é muito peso logo que está carregando, é né, fela da puta, porra, para de arrumar desculpinha, de bicho! Tem uma mulher que mandou assim na minha caixinha de perguntas. Ela tava muito preocupada com o marido dela. Ela disse, meu marido disse que viu uma live sua e ele disse que ele tem que tomar 6 litros d'água. Ele pesa 130 quilos, não é exagero seu, não? Eu disse, já não são 6, seis, são 6,5. Seis né? São 6,5 litros, 1 um litro para cada 20 quilos. 130 é 6,5 litros. E, meio. e é exagero meu mandar ele tomar 6,5 litros d'água, mas ele pesar 130 quilos é suave, né? Olha que loucura. Tomar água... 6 litros é um problema. Eu pesar 130, não. qual o problema? Tá de boa. Tem tanta gente que pesa 130 quilos por aí é super feliz. Não é assim que vocês pensam? Não é assim que a sociedade tenta fazer a gente pensar? Não é assim que essa indústria maluca faz com que a gente pense? Porque assim, ó. Essas campanhas bilionárias como essa do Camel, tem inúmeras outras. Tem uma marca de um shake aí, muito famosa. Que tinha lá os espaços morte e saudável. Que era outro nome que eu não vou dizer aqui. Você ia lá. Tomava um chá, tomava outro chá, tomava o um shake, substituía por uma refeição. Vocês não fazem ideia da quantidade de artigo científico que tem mostrando que os chás e os shakes dessa marca causam hepatotoxicidade, intoxicação no seu fígado. Só que na sua cabeça, quando você lê o artigo, é Dona Maria tomou os shakes da marca tal, perdeu 40 quilos e morreu. Parece que seu cérebro... Vem cá, grua, bem pertinho. Corta, né? Só chega assim, Dona Maria tomou os shakes da Marcatal e perdeu 40 quilos. Mas morreu todo mundo, mas morreu magra. É o que importa, né? Na tua cabeça é assim. Teve um dia que eu peguei uma infecção intestinal e perdi 5 quilos em um dia, morrendo pela bunda, eu tava. Minha mãe disse: rapaz, eu queria tanto pegar uma doença dessa. Olha o nível de loucura, porra! Olha o nível de dissociação! De incapacidade, de inabilidade de estar no momento presente para dizer, peraí, bicho, que eu devo me tornar para conseguir fazer isso aqui diferente? Essa é a parada, sobe um pouquinho mais essa minha parte aqui, por favor. Então, quando você tem esse entendimento, você tem que entender o seguinte: o mundo mudou, não, passou muito. O mundo mudou. Só que o problema, turma, não é a velocidade que o mundo muda. Foi você não ter entendido que você precisa antecipar a mudança no mundo. Você tem que ser um antecipador de crises. A pandemia veio aí. Fudeu um monte de gente que não tinha antecipado crise. Sabe por que eu não me fudi? Sabe quando foi que eu fiz minha primeira venda online? Há uma década. Há mais de uma década. Foi em 2013. Eu era personal trainer, turma. Eu usava meu Instagram e as redes sociais para divulgar meu trabalho, no sentido de postava uma foto no espelho da academia e dizia: Ó, oh, o treino de hoje foi esse, segundo tal artigo científico, esse método é bom para isso. E eu comecei a criar respaldo ali. 2013. E até que um certo dia um cara comentou assim na minha, numa postagem minha: Você faz consultoria online? Aí eu disse: Que porra é consultoria online? Só que eu não perguntei para ele o que era, senão eu perdi a credibilidade. Eu não disse que não, senão não perdi a oportunidade, eu demorei uma semana para responder esse cara. E aí eu voltei lá e disse, mande por e-mail exatamente o que você precisa. E aí ele foi lá, pô, eu quero um treino, eu sou brasileiro, mas moro em Londres, e eu gostei muito do seu conteúdo, eu quero que você faça um treino para mim, porque a galera aqui não estuda muito. Eu disse, eu um treino. Eu mandei uma avaliação física para ele, ele fez as respostas, mandou para mim, eu montei o treino, mandei, ele me pagou, eu disse, oxê... Tem um negócio bom aqui para trabalhar. Eu comecei a fazer esse meu trabalho de divulgação. Sabe por que eu comecei isso em 2013? Porque em 2013 eu comecei a usar a tecnologia em meu favor. Porque eu li um periódico do American College of Sports and Medicine o Colégio Americano de Medicina Esportiva a maior referência no mundo em saúde pública voltada para o esporte. A maior: o ACSM American College of Sports and Medicine. Colégio Americano de Medicina Esportiva. E nesse periódico ele dizia o seguinte, ele encabeçava quais eram os itens que seriam tendência para o mundo fitness na próxima década. Sabe quem encabeçava a lista? Use tecnologia. Só que na época, o, o, o celular mais foda que tinha tecnológico era um, um... Como é o nome daquele? O primeiro que tinha a teclinha bem pequenininha. Blackberry, que você recebia, já tinha, já tinha WhatsApp e e-mail. E aí as teclinhas bem pequenininhas Era o melhor que tinha, só que na época Tinha WhatsApp não, né? Eu tinha só e-mail Eu tinha um palm top Pra quem é muito novo que não sabe o que é palm top Palm top é um telefone que não liga E não tem acesso à internet Mas vinha com a canetinha do lado Aí o que, que eu fazia? Eu dizia, porra, qual é o problema do personal trainer? Qual é o maior problema, a maior dificuldade de um personal trainer hoje? É que ele é supérfluo Eu era trocado por Um show de chiclete com banana Se o cara pudesse pagar um dos dois, era show Eu era trocado por uma viagem eu era trocado por um sapato novo que o cara queria comprar ou por uma festa que ele queria ir. Eu era supérfluo do supérfluo. Como é que eu viro o jogo? Como é que eu garanto o meu? Colocando na mão do cliente a responsabilidade dele, que ele acha que não tem. Porque antigamente você encarava o personal trainer como suplemento. Eu tô pagando o personal e tô sem resultado. Por quê? Porque tu não vai treinar, filha da puta, me pagar só. Eu... Vai aparecer o resultado como? E aí o que, é que eu fazia? Toda vez que um cliente meu chegava eu fazia uma mini anamnese com ele. Como é que você dormiu? Dormi bem ou dormi mal? Eu anotava. Comeu o que era para comer que estava na dieta? Isso eu já tinha é, acesso à dieta dele com o nutricionista que era do time. Tinha acesso, já anotava. Tá bem, está disposto? Posso seguir o ritmo do treino? Pode seguir, porque eu já tinha o um planejamento pronto. Se o cara dormiu mal ou não comeu a dieta, eu mudava um pouco ali o norte do treino para adaptar a realidade momentânea dele. No final do treino, eu colocava o meu feedback de como ele treinou. Ao passar de um mês, eu enviava para o e-mail da pessoa isso, relatório de treinos. Mas, Guto, por que isso era importante para manter o cara com você? Para antecipar crises. Teve uma hora que um dos meus melhores clientes, que é amigo meu até hoje, Ícaro, beijo, chegou e disse: Meu irmão, tô gordo para que minha barriga. Ícaro, gigante, quase dois metros de altura, trincado, mas estava meu barrigudo. "Tá foda, se continuar desse jeito, eu vou continuar contigo, não. Aí eu disse: Grandão, senta aí. Quando eu falei, senta aí, ele fez: Por quê? Já chamei para adulto, né? Conversa. Senta aí. Tu abriu o teu relatório do, dos últimos três meses? Ele não, por que tem que abrir? Vocês vão abrir só do mês passado? Ele fez, bora. Abriu do mês passado com ele. Tu era para ter feito 16 treinos comigo. 16 treinos comigo. Dos 16, tu veio 7. Dos sete, cinco, tu tava de ressaca. Aí ele olhou e fez: caralho! Ele não tinha consciência de que ele estava fazendo isso com ele mesmo, pô. Então eu usei a tecnologia para mostrar a ele que a culpa não era minha, a culpa era dele e fiz com que ele fizesse o quê? Continuasse comigo. E olha só, tá gostando da live até agora? A aula tá bacana? Compartilha com 10 pessoas. Traz mais gente para cá, para que mais pessoas tenham acesso a esse conhecimento. Quando você compartilhar, coloca assim, ó: "Já fiz". Já fiz. Só clicar no aviãozinho e compartilhar para 10 pessoas. Quando você compartilhar para 10, volta aqui e bota, já fiz, já fiz, para eu saber que você compartilhou, traz mais gente para cá. Quanto mais gente aprendendo, mais gente não vai ser enganada e a gente cria um ambiente de pessoas que querem a mesma coisa. Fica mais fácil de atingir nosso objetivo. Então, quando eu entendo que o mundo mudou, mas o que não importa é a velocidade que o mundo muda, mas sim a minha velocidade em antecipar mudanças, eu tenho que ter a, um entendimento de coisas que começam a acontecer na minha vida. Tem uma coisa chamada. Path Dependence, que era para estar tá aqui, mas o Max, o Dan, meu design, não botou. Mas tá tudo bem. Olha a carinha dele. Cadê a máquina de escrever? Se ferrou, né? Olha a carinha dele ali, ó. Ah, esqueceu, né? Corta, corta! a mesada dele na metade. Qual é a parada? Não tem importância não. Era só para ilustrar. Path Dependence ou caminho dependente. Não tem uma tradução completamente literal para o português, mas é mais ou menos o seguinte: fazer coisas que sempre foram feitas, mesmo que os motivos para que isso tivesse sido feito não existam mais. Ah, bugou, Guto. Como assim? Quem aí lembra de máquina de escrever? Das antigas. Aquela que tinha um ferrinho assim, tch, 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 escrevia, tch, voltava, tch, escrevia. Quem lembra? Minha mãe, minha mãe era secretária, e ela trabalhava com máquina de escrever. Eu lembro muito bem que minha infância, eu ia visitar ela no trabalho, eu ficava lá apertando os botões, e vocês lembram quando você apertava muito rápido, os ferrinhos enganchavam? O que é que eles fizeram? Eles pegaram o teclado da máquina de escrever, embaralharam para diminuir a velocidade de digitação das datilógrafas para o ferrinho não bater. Esse mesmo, essa mesma configuração é a que tem no seu notebook hoje. Você precisa usar essa configuração? Não, mas você usa mesmo sem a necessidade de ser usada só porque sempre foi feito. Tá, Guto, mas quais são as outras coisas que eu faço que sempre foram feitas e eu não preciso mais? Vou trazer uma coisa aqui que não é apologia a veganismo, mas é uma apologia a trazer clareza, né? porque eu não sou vegano. Antigamente, foi essencial para a nossa transformação comer animal, comer carne. Hoje em dia, não é mais. Mas a gente come. Mesmo que as razões para que aquilo tivesse sido ac acontecido não existam mais. Hoje em dia, você reproduz padrões de comportamentos que foram criados pelos seus pais. Em outros momentos e por outros motivos. E você continua reproduzindo esses padrões de comportamento. Eu tenho certeza que você que é mãe, você que é pai aí, tem filhinho, você reproduz alguns comportamentos dos seus pais que você achava absurdo que eles faziam com você, mas você está fazendo mesmo que os motivos para que isso não aconteça mais. Isso também acontece com comida. Porque isso é hábito. O que é um hábito? Quem aí tem hábitos que precisam mudar? Escreve aí, eu tenho. Quem tem hábitos que precisam ser mudados? Escreve aí, eu tenho. Mas para você dizer que tem, é extremamente importante que você saiba me dizer o que são hábitos. Porque se você não sabe o que são hábitos, como é que você sabe que tem hábitos que tem que mudar? Então anota isso daí. Hábitos são padrões de comportamentos realizados de maneira impensada. Hábitos são padrões de comportamento realizados de maneira impensada. Como assim? Quando você acorda de manhã e vai direto para o seu banheiro, pega a pasta de dente e bota na escova, você não está pensando em quanto de pasta vai colocar, quanto de força vai segurar na escova, qual movimento bucal vai fazer, você não está controlando sua respiração, a quantidade de ar que você está pensando no trânsito, está pensando que está atrasado, está pensando que está chovendo vai ter, e está frio, está pensando em um milhão de outras coisas. Quantas vezes você não estava no trabalho, sua mulher mandou um WhatsApp, ei, passa na padaria e pega pão. Aí tu tá bom. Quando tu entrou no carro, irmão, o drive foi pra casa, porque não era um hábito teu parar na padaria. Quando tu chegou e casa, eita porra! Quantas vezes tu não foi ao mercado sem uma lista de compras? Tem uma vez que eu fui no mercado, eu juro, Rebeca chegou e disse: tá faltando água. Eu saí de casa pra comprar água. Eu comprei pão, leite. Carne e chocolate. E voltei sem água. Sem água. Porque por hábito eu não vou no mercado comprar água. Então o hábito o que é, que é? É a reprodução de comportamentos realizados de maneira impensada. Só que todo hábito. Cadê a canetina aqui? Aqui, ó. Existe uma coisa chamada de tríade dos hábitos. tríade dos hábitos. Tá tá com papel caneta, né? Vocês estão com papel e caneta, que eu pedi pra vocês estarem com a caceta do papel e caneta aí. Escreve isso daqui. É importante, porque isso facilita seu processo de aprendizagem. Todo, todo hábito, ele se forma a partir dessa tríade, que começa com um gatilho. Gatilho. Esse gatilho te lembra de uma recompensa. Te lembra de uma recompensa. Só que quando ele te lembra dessa recompensa, ele te faz seguir uma rotina. Então, todo o hábito é composto por isso. Gatilho que me lembra uma recompensa e me faz seguir uma rotina. Você, eu posso falar nome de marcas aqui? Ué, fudeu. Vou falar bem da marca. Não é mal, não. Pode? Se fosse mal, podia também, né? Tô perguntando para meus estrategistas aqui para não dar merda depois, não é mesmo? Qual é a parada? Tem uma coisa chamada processo, ó, já tá no telefone aqui, ó. Não, é 2 milhões para pagar. Qual é a parada? Quem aqui já foi num shopping e sentiu aquele cheiro maravilhoso daquela loja de roupa de, de roupa de banho? E qual é o nome da loja? Não, ele é, foi mais caro ainda. Em A Em tem um cheiro específico. Que quando você entra no shopping. Então, Em aqui. Você nem precisa de lençol, mas você compra um lençol. Só por causa do tupa tu vai na frente, só pra sentir o cheiro da Emartã. Por quê? Aquele gatilho te lembra de, porra, é tão bom aquele lençol da Emartã, de 12 mil reais egípcio que eu comprei, o meu cachorro comeu. Tô falando de mim, comeu mesmo, cuscuz. Tem dois cachorros, né? Cuscuz e glúten, porque cuscuz não tem glúten. Pegou? <laughs> Muito boa essa, né? Então todo, todo hábito é feito por essa tríade. Um gatilho que me lembra de uma recompensa e me faz seguir uma rotina. Só que da mesma forma que existem gatilhos positivos, também existem gatilhos negativos. Qual é a parada? Há muito tempo foi criada a pasta de dente. Porque antigamente, antigamente, década de 20, década de 30, ter dentes amarelados era sinal de riqueza. Porque mostrava que você comia muito. Olha que loucura! Mudou, né? Hoje em dia tem dente branco, tem dente amarelo, uê, pobre, fodido. Hoje é lento de contato, parece um trailer na boca do cara. Todo mundo igual, os cavalos aqui assim andando. Qual é o game? Antigamente, você escovava os dentes, por quê? Porra! Tô com gosto ruim na boca, tô com mau hálito. Vou escovar os dentes. A ah, deixa era. tô com gosto ruim na boca. Fazia a rotina de escovar os dentes para ter a recompensa. Só que olha que loucura. As pessoas antigamente. Começaram a escovar os dentes nas primeiras campanhas de pasta de dente para deixar o dente branco. Só que lembra o que eu disse? Ter dentes amarelados era sinal de riqueza. Olha que loucura isso. Então, quando você escovava e o dente ficava branco, você não gostava daquilo. Foi só depois de entender isso que eles colocaram um novo gatilho dentro da pasta de dente. Que não era fazer a limpeza bucal, era dar a sensação da limpeza bucal. Por isso colocaram um gostinho de menta, um gostinho de refrescância. Tanto é seu fela da puta que já teve dias que em vez de escovar os dentes só botou assim, ó, a pasta na boca. não já diz aí tu já fez isso. Bota aqui eu já. Bota aí na. Bota aí, escreve aí eu já. Em vez de sair porque tá meu, só que porque tu não queria escovar os dentes. Porque a sensação de limpeza não é o gatilho mais forte da escovação. É a sensação. É a sensação de frescor que me dá a ideia de que minha boca está limpa. Aí, ó, eu tenho. Todo mundo já fez isso na vida. Não tem como não ter feito, não. Então a deixa é: estou com mau hálito. Rotina: escovar os dentes para ter a recompensa de um hálito bom. Da mesma forma, tem hábito ruim. Cara, tô ansioso. Estou ansioso. Vou fumar um cigarro para dar uma relaxada. Né? Lembra dos cigarros câmbio que eu falei? Era por aí. Você fumava para ser um momento de paz. Nove em cada dez médicos usa Camel. Pelo amor de Deus, velho. Até onde a gente vai se deixar levar por essa maluquice? Então bateu a vontade do cigarro, o cara vai lá fuma para quê? Porque a recompensa é tá de boa, tá tranquilo, tá feliz. Mas eu não podia ter ligado para um amigo meu não e ter tido uma conversa com ele para ele diminuir minha ansiedade? Podia, só que o cigarro atua no teu córtex pré-frontal. É mais explosão de dopamina. E é muito mais fácil fumar um cigarrinho do que ligar para alguém para conversar sobre teus problemas, não é? Então a gente sempre tem a necessidade de fugir, de buscar fugas. Por a gente ter a inabilidade de identificar qual é o gatilho que está acontecendo. Então eu tenho uma deixa. aí o dia hoje, velho. o dia hoje foi foda no trabalho. Tô muito cansado, velho. Sério, de boa, preciso relaxar. Rotina. Tomar uma cerveja e ter um momento agradável com os amigos para dar uma relaxada e ficar de boa. Não podia ir para casa fazer uma meditação? É uma comparação muito extrema, mas não podia? Você não podia ir para casa fazer sua própria refeição, fazer uma mesa posta, ter alto cuidado com você mesmo? Ou você não podia ir para casa e tomar uma cerveja em casa e dormir, não tem que encher a lata. Por quê? Porque quanto mais eu boto, fuga para dentro, mais eu esqueço dos meus problemas. Aquela música: "Hoje eu vou beber para esquecer meus problemas". Lembra disso? É mais ou menos isso. E vocês usam os finais de semana como fuga? Eu vi um podcast esses dias de um casal que vive viajando. E eles encontraram com um cara que também vive viajando. E o cara perguntou para eles: "Vocês são turistas ou viajantes?" E aí, o cara meio que travou. qual é a diferença? Ele disse: o turista viaja para fugir da rotina. O viajante viaja para melhorar a rotina. Você hoje usa o final de semana como turista da própria vida. Você usa para fugir da vida que tem. Você chama o horário que você para de fazer, o que você passa a semana inteira fazendo, de happy hour, porra! Você, quando dá quatro da tarde, perto da hora de largar, tá desejando chegar em casa. Você não queria estar tá fazendo aquilo. E tudo isso vem uma construção da necessidade de fugir. Porque você ainda não entendeu que criança reclama e adulto resolve. E como é que eu te dou ferramentas para que você seja adulto e resolva o que tem que resolver? Muito simples. Da mesma forma... Que os hábitos são formados por uma tríade, nós temos cinco perguntas que podem ser feitas para identificar qual gatilho, qual a deixa está sendo dada, que me faz lembrar da recompensa e seguir essa rotina. Então anote isso aqui que isso aqui é muito bom, tá? São cinco gatilhos. Então, o primeiro deles. Todas as vezes que você sentir Aquela vontade irracional, incontrolável de comer alguma coisa, de beber álcool, de ir para a televisão, de ir para o celular ou de assistir uma pornografiazinha que eu sei que você assiste, esconde sua mulher, seu safado. Aí agora a mulher está do lado, tu assiste, amor. Aí ele vai dizer, claro que não, amor. O Guto é um louco e quer dar pagar o um x vida aqui da, do, do explorar. Eu tô ligado em você. Qual é a parada? Cinco gatilhos. Primeiro deles, sempre que você quiser, tiver essa vontade louca, se pergunte. Que horas são, geralmente, quando eu sinto essa vontade? Responde aí no chat, Responda aí nos comentários. Geralmente, de que horas você sente essa vontade louca de comer, beber, ver televisão, ficar no celular ou de ver pornografia? Ver pornografia eu preciso escrever logo, vocês vão mentir mesmo. De comer, vamos usar comida mais como como isso, porque é a principal fuga de vocês. Geralmente, que horas são quando você sente essa necessidade absurda de comer? Deixa eu apagar aqui, olha que legal, apagar. eu escrevi errado só para pagar do. Muito legal isso aqui. Que horas são? Geralmente, que horas são? As 18 à noite, 16h, 17 que mais? À noite, madrugada, à noite. Olha como as coisas vão começar a se encaixar e a fazer sentido. Para quê? Para que você deixe de ser infantil, criança, reclamona, e passe a ser adulto, que resolve a porra da treta. A culpa não é de Willy Wonka, porra, que criou o chocolate. A culpa é tua que compra, com irracionalmente falando, para fugir de uma treta emocional, achando que o chocolate vai suprir essa carência afetiva. Criança reclama, adulto resolve. Isso aqui vai fazer tu virar adulto. Então, agora que você escreveu aí que horas são, se faça uma outra pergunta. Geralmente... Geralmente. Onde eu tava? Onde eu, porra, eu escrevi parecendo um médico. Onde eu estava? Quando começou a bater a vontade? Geralmente você tava onde? Escreve aí. Eu vi que a maioria escreveu de noite, depois das 18, já no finalzinho do dia ou de madrugada. Mas geralmente onde é que você estava? Onde é que você estava? Escreve aí. Que horas são? Aonde é que você estava? Com quem você estava? Com quem estava? Com quem você estava? Geralmente, nesse horário que bate à vontade, que você estava nesse lugar, com essas pessoas ou sozinho, o que é que você estava fazendo? O que, que você estava fazendo? O que, que você estava fazendo? E o mais legal de todos, olha isso aqui. O que você estava sentindo? Isso aqui. São os gatilhos que vão permitir com que você tenha clareza de por que você tem usado álcool, comida, sexo, celular e televisão como fuga, para deixar de ser criança reclamando e virar adulto que resolve. Eu lembro que numa das minhas mentorias do Dopamine-se, que é um produto que eu tenho uma entrega todos os domingos, às 8 e 6 da manhã. mas para frente eu explico melhor para vocês. Eu fiz esse teste com, com eles e uma menina pediu para fazer ao vivo com ela e eu fiz. Ela disse que a hora que ela sentia a vontade desesperada de comer era por volta das 18, 19 horas da noite. 18, 19 horas. Geralmente, ela estava em casa nesse horário. Com quem ela estava? Com os filhos e com o marido, a família. O que que ela estava fazendo? Ela tinha acabado de chegar do trabalho e estava fazendo o jantar deles. E o que, que ela estava sentindo? Ela disse que estava sentindo a ingratidão da família. Porque ela passou o dia todo na rua, chegou cansada, ninguém conversou com ela, ninguém perguntou como ela estava. Estava cada um no seu celular esperando ela colocar a mesa. E quando ela sentiu essa ingratidão, o que, é que ela fez? Ela foi para a comida. Porque ela lembrou de que quando ela era criança e estava doente, a mãe deixava ela comer o que ela quisesse. Porque ela merecia. Esse tipo de gatilho. Ainda está à tona na sua vida. Você ainda reproduz esse path dependence, esse caminho dependente, esse caminho criado em outros momentos por outras pessoas e por outros motivos. Sobe um pouquinho aqui para mim, por favor. É extremamente importante que você entenda isso. Aí tá bom, subiu muito. Tá ótimo. Então é extremamente importante que você entenda isso. Que esse caminho que você tem que trilhar. Ele parte do entendimento e do conhecimento mínimo que você tem que ter. Eu não estou dizendo que você tem que virar um expert em psicologia, mas tu não consegue fazer isso aqui? Claro que consegue. Você consegue ter o um mínimo de conhecimento para dizer: "Pera aí, velho. Esse cara tá me enganando na internet." Ou esse cara é muito bom, ele sabe do que ele fala, ele tem consistência na oratória dele. Porque se você não tem o um mínimo de conhecimento, você não vai saber por quê você quer emagrecer. E aí, ó, quando eu não sei, velho, eu viro a lista do país das maravilhas. Qualquer caminho serve. E é por isso que às vezes você consegue um resultado, mas volta a engordar de novo. Você está chegando lá e se boicota, porque você ainda não tem o um entendimento de como gerenciar esses gatilhos na sua vida para que você possa verdadeiramente ter decisões mais assertivas e com mais clareza. E eu já entendi que se você está aqui é porque você queria saber um pouco mais sobre esse assunto. E eu tenho certeza que até agora. Eu já te dei muita clareza sobre coisas que você não tinha clareza. Deu ou não dei? Escreve aí. Hashtag clareza, se eu dei clareza. Escreve aí. se eu dei clareza, escreve aí. Hashtag clareza. Só um pouquinho mais. Cadê? Hashtag clareza, hashtag clareza. O povo está escrevendo em casa ainda. Verdade, preocupação, a galera se identificando com o que eu falei, está vendo? Muitos de vocês passam pelos mesmos... Problemas não tem pra onde correr. Enquanto você não admitir a situação problemática que você tá, ferrou. Porque é extremamente importante. Tome clareza escrevendo aí. É isso aí. Se você tá junto comigo aqui agora e tá tendo clareza, você tá começando a virar adulto. Você tá deixando de ser criança. Você tá começando a dizer: peraí, velho, o meu problema não é tão pesado quanto eu achava que era. Eu acho que dá para resolver. Porque se você aplicar só isso daqui, ó. Entender isso daqui. Que todo hábito é formado por um gatilho, uma rotina, uma recompensa. Quando bate a vontade desesperada, eu vou dizer: peraí, antes de eu comer, eu vou me perguntar isso daqui. Oxente, aqui. Eu vou me perguntar isso daqui. Que horas são? Por que eu estou com vontade nessa hora? Porque eu acostumei o meu cérebro a gostar disso nessa hora. Por que, que geralmente eu estava fazendo isso? O que é está que acontecendo? O que, é que eu estou sentindo? Ah, é isso. E quando eu era criança, minha mãe me dava isso. Porque eu me acostumei a dizer que eu amo chocolate. Eu amo comida. Ah, eu amo pizza. Eu amo coxinha de galinha. As palavras, turma, chega aí. As palavras têm um poder muito forte. Principalmente as que você tem usado com você mesmo. Ninguém te coloca tão para baixo quanto tu mesmo. Tu pode até escutar da tua mãe que tu não é nada. Mas tu fala pior ainda para tu. As palavras que nós usamos com a gente mesmo são muito impactantes. E quando você tem baixa permissividade e alta escassez, é isso que acontece. Você vive num ambiente extremamente conturbado e problemático, que te impede de ter essa clareza. Você tem que ter essa clareza. Então, olha é só, imagina que agora a gente está dando um zoom alto na tua vida. A gente está tirando você da Terra e trazendo lá para fora, que você está se vendo como se estivesse na estratosfera, olhando ali o planeta. Desce um pouco mais para mim. Descer. Aí tá ótimo. É extremamente importante entender isso daí. Porque quando eu dou esse zoom out, quando eu entendo isso que está acontecendo, eu consigo ter uma visão de fora do jogo. Faz sentido para vocês? Eu consigo olhar de fora e dizer: peraí, velho. Olha, o meu problema é esse, o meu problema é aquele. Porque eu tenho uma técnica. Essa técnica já foi um produto meu, Ela ficou tão pequenininha que hoje eu entrego ela gratuitamente para todo mundo. Uma técnica chamada ALOS. At least one step. Pelo menos um passo. Eu botei em inglês porque fica chique e dá credibilidade. Eu aprendi isso com meu amigo Murilo Gun. O halo significa o seguinte: todos nós estamos pelo menos um passo à frente de onde deveríamos estar na tentativa de entender o nosso problema. Por isso que eu preciso desse zoom out. Porque quando você dá um passo atrás, você faz, opa, isso aqui é só. Eu estou ansiosa. Eu como muito porque eu sou ansiosa. Por que você é ansiosa? Ah, porque eu me estresso muito fácil. Por que você se estressa muito fácil? E você vai voltando, vai voltando. Quando você vê, seu probleminha é desse tamanho. E você achava que era porque era ansiosa e não era, era um grãozinho de areia que por você não ter a capacidade de tirar o sapato, jogar o grão fora, ficou ali, ficou ali machucando, eu vou ter que amputar o pé. Por causa disso. E você se torna uma pessoa o quê? Reclamona e que sempre deixa as coisas para depois. Você se torna excelente em procrastinar. Quem é bom procrastinador, escreve aí, eu sou. Quem é bom procrastinador, escreve aí, eu sou. Porque a procrastinação nada mais é do que deixar para depois o que eu tenho que fazer agora. Basicamente isso. Só que lembra que você sempre escutou? Brasileiro sempre deixa tudo para a última hora. Aí você diz: pô, eu sou brasileiro, brasileiro sempre deixa para a última hora, então tá tudo certo. Não é assim que você pensa? Que você romantiza essa estrutura social que enfiaram na porra da tua cabeça? E fica tudo bem deixar para depois, não, segunda-feira eu começo. Não, ano que vem, ano que vem eu vou ser fitness. Eu vou ser tão fitness que as pessoas vão olhar para mim e vão dizer, menino, tu é muito fitness. Tu já prometeu isso várias vezes? Eu sei disso. Só que não, tu está aí hoje sentado no sofá, desse tamanho, me assistindo. Até quando? Até quando vai ser criança? Até quando? Vai se permitir viver uma vida medíocre, uma vida que você não quer viver, uma vida pequena, perto do que você pode entregar, até quando? Turma, não é porque Jesus sofreu na cruz que tu tem que sofrer também, não, pô. Você não tem que se fuder, não, porra. Tem que acordar para a vida e o objetivo desse evento é te dar clareza e ferramentas para que você verdadeiramente enxergue o seu potencial e que você possa fazer alguma coisa. Não é por mim não, vem. É por você, porque você é a pessoa e tem que ser a pessoa mais importante da sua vida. Não é o seu filho, não é a sua mãe, não é a sua esposa, não é seu marido. É você, porque sem tu não tem tu. Pareceu até Tiririca falando agora, não foi? Sem tu, não tem tu. Se você não for, só você não vai. E assim vai. Então a procrastinação nada mais é do que a minha habilidade em querer prazer momentâneo em vez de esforço. A procrastinação é simplesmente isso. Já pararam para perceber que a, o ser humano vive polarizado em dois extremos? Ele foge da dor e busca prazer. O tempo inteiro ele foge da dor e busca prazer. Ele foge da dor e busca prazer. Lembram um o slide que eu passei aqui do remédio? Esse aqui, ó. Qual é a dor? Aí ah, é a dor de não conseguir parar de comer doces. Aí você vai pro prazer, que só tomar um comprimidozinho, Aí eu fico sem comer doces. Só que a dor aqui teria que ser, eu tenho que me trabalhar nos hábitos para entender quais gatilhos me fazem não comer o doce, mas comer o doce de maneira irracional. Porque ninguém engorda se comer um chocolate por dia não, pô. Não engorda! Você pode comer um chocolate por dia pelo resto da sua vida. Você não engorda! Engorda que um dia da semana você come duas barras de chocolate. Na outro dia de semana, você toma dez long necks. No outro dia da semana, você já não treinou tão bem porque dormiu mal, porque tomou muita cafeína e está ansiosa porque tem uma apresentação da faculdade para fazer. E aí começa a mentir para si mesma, até que chega num ponto que você acredita que a sua vida é essa e que tá tudo bem se assim deixa para depois qual é o problema amanhã eu faço e tá tudo bem dentro do nosso cérebro tem uma coisa chamada o macaco da procrastinação é como se fosse uma criança que tá lá querendo brincar se divertir correndo uh, muito doido e esse macaco só tem medo de uma coisa de um monstro e o nome desse monstro é deadline como assim Guto qual é a parada Cadê? Ai, meu Deus, e agora? Só tocar na tela. Coisa simples. Como é que eu passo de novo? Só tem duas telas, é? Não tem outro negocinho aqui, não, vou passar mais. Arrasta mais, arrasta mais. Ah, entendi. Desculpa, turma, é que eu sou novato aqui na tecnologia. Esses negócio de rico. Eu pedi um flip chart. Aí me dão essa porra aqui e querem que eu saiba fazer. Tem um macaco da procrastinação. Eu vou desenhar um macaco? Vou desenhar um macaco meu macaco vai ficar muito bonito. Qual é a orelha do macaco aqui? Vai ter o corpinho do macaco aqui. Dá para entender que isso é um macaco? Só por causa do rabo. É um macaco. Que macaco incrível. Esse nome disso aqui é arte abstrata. Você consegue fazer melhor? Vem cá desenhar um macaco de verdade. Esse macaco, ele tá aqui, turma, com o timão do barco de vocês. Parece um girassol, o meu timão. Mas deu para entender que esse macaco tá segurando esse leme. Que vai levar o teu barco para em frente. Esse macaco quer fazer tudo, irmão. Ele quer se divertir, ele quer comer besteira, ele quer ver série, ele quer curtir bunda de menina na internet, ele quer ver receitinhas. Mesmo que eu não vá fazer nenhuma das receitinhas. Ai, gente, eu tô aqui vendo as receitinhas. Vou salvar essa Tem duas mil receitas, salva! Não sabe acender um fogão! Não queima pipoca de micro-ondas, mas todo dia assiste receita. Há conhecimento para dentro e nada de conhecimento para fora. Aí fica que nem um macaco doido. Mas esse macaco só tem medo de uma coisa: de um monstro. Esse macaco tem medo de um monstro. Como é que eu desenho um monstro? Vou fazer um negócio muito doido. Vou desenhar o Chewbacca. Muito pelo aqui assim, um monstro muito doido. Vocês estão entendendo esse monstro? Tem aqui dois olhos e uma boca. Pronto, dane-se. É meu monstro. É o monstro da minha cabeça, com o macaco da minha cabeça. Só que esse monstro tem um nome, velho. Que é a única coisa que faz o macaco parar de procrastinar. Sabe o que é? Uma deadline. Uma linha de chegada. É o momento que ou tu faz ou fudeu. Qual é a deadline do teu emagrecimento hoje? Não tem. Se tu disser eu vou perder 10 quilos esse ano e não perder, o que, é que acontece diferente na tua vida? Continuar do jeito que tá. Vai continuar exatamente como está. Então é, tá ruim, mas está bom. Né? Já se acostumasse a estar tá assim na mediocridade e tá estar na merda. É como se tu tivesse enfiado numa piscina de merda aqui assim, dizendo, ai, que fedor, mas está tão quentinho. Se acostumou. Se acostumou a estar tá lisa sem dinheiro. Se acostumou a estar tá gorda. Se acostumou a pegar o marido vendo pornografia escondida e. Ai, tudo bem, todo homem é assim. Todo homem é assim. O homem é tudo igual. Você já repetiu isso pra você mesmo? Homem é tudo igual, para mulher que é tudo igual, pô. você se atrai, É tudo igual. É assim mesmo. Ah, eu tenho o dedo podre. Tem mesmo. Tem mesmo. Porque a gente não atrai quem a gente quer, não. A gente atrai quem a gente é. Quem é que você está sendo? Quais, tipo, quais tipos de pessoas você está atraindo para sua vida? Quais tipos de comportamento você tem tido hoje para se tornar uma pessoa que vai ter uma vida foda? E isso começa no seu emagrecimento, velho. Porque seu emagrecimento é um ato de prosperidade. Porque eu tenho que discordar de mim mesmo. Eu tenho que abrir mão de coisas que eu gosto de fazer. Eu tenho que ser paciente, resiliente. Tem que doer, porque o preço da prosperidade é dor. Tem que doer. E a dor, turma, não é só física do treino, não. É emocional e mental. De abrir mão das amigas que são tóxicas e convive com você. Porque eu tenho certeza que quando você começar a treinar de verdade, alguma amiga sua. Vai chegar e vai dizer: Nossa, amiga, não está exagerando, não? Quem já teve uma amiga dessa? Bloqueia ela do Instagram, pô. Finge que trocou de número e bloqueia ela do WhatsApp. Tira essa pessoa da tua vida, porque essa pessoa não vai te fazer prosperar. Pelo contrário, ela vai cada vez mais te colocar para baixo e vai fazer com que cada vez mais você se sinta mal, porque sua autoestima cada vez mais diminui. Autoestima. É a percepção de valor que eu tenho de mim mesmo. Vou repetir, olhando para aqui, para essa câmera. Autoestima é a percepção de valor que eu tenho de mim mesmo. Mulher, sabe quando foi que seu sobrepeso começou? Quando você parou de fazer a unha toda semana. Seu sobrepeso é mantido, sabe por quê? Porque a taça de cristal é para visita e o copo de requeijão é para você. Você não se cuida mais nos mínimos detalhes e parou de se cuidar nos grandes detalhes. Você vai para padaria comprar pão com qualquer roupa porque eu já sou casada mesmo, não tenho que atrair ninguém. Você não tem que se arrumar para atrair os outros. Você tem que se arrumar porque você se ama. Só que você esqueceu que você precisa se amar. Você acha que agora que porque é mãe ou que já chegou aos 36 anos está chegando nos 40 não dá mais jeito. Ah, não tem mais jeito. É assim mesmo? Não é velho. Ainda dá muito tempo. Só vai aqui um pouquinho para mim, Rose. Ainda dá tem muito tempo para você fazer muita coisa. Antigamente, a gente tinha uma expectativa de vida. Pode subir. A gente tinha uma expectativa de vida que a gente morria com 40 anos de idade, pô. Pode subir, pô. Opa, aí. A gente morria com 40 anos de idade. Pode subir mais. Pode subir mais. Porque eu tenho uma pessoa aqui que ela tinha uma função: passar um texto. Uma, só uma. Ele tá aqui pra fazer isso, passar o texto pra mim. Ele não passa, não. Aí eu tenho que ficar avisando ele, entendeu? É, tá tudo bem. Ó, pulseira puxa foco no que controla. Grua, vem cá, mostra essa pulseira. Essa pulseira é maravilhosa. Essa pulseira me salva tanto, mas às vezes ela me irrita também, porque uso contra mim. Foco no que controla e ponto. Teve um dia que eu tava puto, com razão. Aí, Jaldo, foca no que controla. Eu disse, da puta, essa frase é minha. Pode usar contra mim, não. Então qual é a parada? Tem que ter um entendimento de que a autoestima não sou eu, dizer, ah, eu sou foda, eu sou linda mesmo gorda. Isso é ilusão de ótica. isso é romantização. Isso é uma mentira que você conta para si mesma para não ter o trabalho. <laughs> eu achei que ia passar. O trabalho de fazer isso daqui. Você não quer ter esse trabalho? Você não quer ter o um trabalho de acordar mais cedo, de regular o sono, de se cuidar mais? de mostrar para os outros que você verdadeiramente se importa consigo mesmo, pô. Você parou de admitir que o motivo pelo qual você quer emagrecer é se sentir uma grande gostosa. Você tem vergonha de falar isso hoje? Já percebeu? Aí, Guto, mas eu sou casado, eu sou de Deus. O que, é que tem a ver uma coisa com a outra? O que, é que tem a ver uma coisa com a outra? Você se sentir uma grande gostosa não é pecado, não, porra. Pecado é trair teu marido? Sou outra coisa é completamente diferente. Se sentir bem. Alegre, colocar uma roupa que você escolheu caber nela e se sentir. Porra! Hoje eu tô para fuder! E não é os outros, não, velho. Não é querer que os outros te olhem dessa forma, para de rir, irmão. Não é querer que os outros. Ele, ele tinha uma função, não faz, e me quebra da minha. Quem sabe faz ao vivo, viu? e é um arrombado. Eu não quero esse cara aqui amanhã, não. Então, quando você se veste bem, quando você se cuida, faz a barba, pinte o cabelo. Cabelo branco te incomoda? Pinta essa porra. Por que parou de retocar as raízes? Por que parou de retocar as raízes? Ah, meu marido já não olha para mim. Eu já tenho três filhos. É, agora eu quero outras coisas da vida. Não quer? Você quer as coisas que você queria antes? E tá tudo bem você admitir isso. Só que você tem que ter clareza. Você tem que saber qual é a sua verdadeira ambição. O que é que você verdadeiramente quer para emagrecer? O que, é que você está disposta a pagar de preço para emagrecer? O quanto você está disposto a abrir mão da sua felicidade para ser feliz? Vou até anotar isso aqui. O quanto. O quanto. Quanto você está disposta. abrir mão da sua felicidade oh. para ser feliz essa é a pergunta de um milhão de reais o quanto você está disposta a abrir mão da sua felicidade para ser feliz? O que é minha felicidade? Os prazeres momentâneos. É dizer que não vai comer batata frita e comer. Foi uma felicidade momentânea. É, em vez de treinar, preferir virar à noite vendo série. Prazer momentâneo de assistir e terminar aquele capítulo. Prazer momentâneo da cerveja no momento inadequado, o prazer momentâneo de não fazer o que tem que ser feito, o prazer momentâneo da procrastinação. É muito gostoso procrastinar, é muito gostoso ficar sentado no sofá e dizer ah, amanhã eu começo. Todas as vezes que você busca um prazer em vez de um esforço, é um mau hábito, e todas as vezes que você busca desconforto em vez de prazer. É um bom hábito. É dessa forma que você identifica o que é um bom hábito e o que é um mau hábito. O que é que é um mau hábito? É aquele que me dá conforto agora e exige esforço depois. O que é que é um bom hábito? Aquele que me dá esforço agora e me dá conforto depois. Então, cheguei cansada do trabalho. Porra, não, hoje, hoje eu estou muito cansada do trabalho, saí daqui da live, não treinei ainda. Vou deitar e dormir. Vou me respeitar. Isso é um bom hábito ou um mau hábito? É um mau hábito. Porque eu estou buscando conforto agora. Só que depois eu vou ter que treinar em dobro. Como é que é um bom hábito? Pô, apesar de estar tá cansada, eu vou fazer um treino, velho. Vai ser o melhor treino do mundo? Não, mas eu vou fazer o que eu disse que faria. O que foi? Quer falar comigo? Você fez assim? Ele me irrita. Eu não gosto desse cara. Depois eu mostro a vocês a ele. Inclusive, tem um negócio aqui que era para ter 12, tem 11 só por causa dele. Então, é extremamente importante que você entenda que essa autoestima... É a percepção de valor que você tem de si mesma. E a percepção de valor não é eu me achar foda. Sou eu dizer, eu quero ser melhor. Porque quando você se vê melhor, você não se permite estar com sobrepeso. Você não se permite estar gorda. Você não se permite estar lisa, sem dinheiro. Você não permite que os outros te tratem como tem te tratado. Você não permite que a mediocridade faça parte da sua vida. A autoestima elevada é sobre isso. Só que para isso você tem que ter um entendimento um pouco mais profundo de por que, que você quer emagrecer. Porque depois dessa aula de hoje eu garanto a você você vai ter clareza de por que você verdadeiramente quer emagrecer. O que que você está buscando com isso? O que que você verdadeiramente quer? Escreve aí agora para mim nos comentários. Por que, que você quer emagrecer? Escreve aí. Por que que você quer emagrecer? Vai estar de tempo, tá bom? Por que, que você quer emagrecer? Escreve, escreve, escreve. Você acha que, ó, já falei, né? Porque você é casada, se sente um lixo porque você pega seu marido vendo um filme pornô escondido no banheiro. Pô, até quando isso? Até quando isso? Tem que ter esse entendimento. Tem que entender isso de por que verdadeiramente eu quero emagrecer. Ah, eu, quero, eu vou emagrecer pelo meu marido, é? E se for, qual é o problema? Se você quiser emagrecer, pelo seu marido. É esse o seu motivo? Qual é o problema? Tá com medo do que os outros vão pensar é? Mas os outros vão para academia agachar por tu? Não vão. Os outros vão comer a banana amassada com leite em pó por tu? Não vão. São os outros que vão grelhar o peito de frango por tu? Não são. Então por que o conselho deles é tão importante para você? Ou será que ouvir esse conselho nada mais é do que uma tentativa de eu mascarar e validar o meu fracasso para eu nem começar. Por que, que eu quero emagrecer? Qual o motivo real? É ouvir um fio-fio na rua? Você gosta disso? Está tudo bem. É o seu motivo, é a sua chave intransferível do seu emagrecimento. Se você não tiver clareza desse porquê, dificilmente você vai conseguir emagrecer. E vou dar uma dica para você conseguir dizer qual é o seu porquê. Já escrever aqui? Muitos. Porque não me reconheço nesse corpo no espelho. Olha que foda, para ficar bonita, pelada. Fica magra por você, não pelos outros. O que mais? Não quero mais ninguém falando de mim, para ficar mais seco e com um shape mais bonito. O motivo pelo qual você quer emagrecer, escreve isso aí. Não é bonito, não é florido e vai ser mal visto pelos outros. Esse é o seu real motivo. Você não quer ter mais saúde. Pare de mentir para si mesma. Você não quer ter mais qualidade de vida. Mentira. Você quer que seu filho sofra bullying quando você for buscar ele na escola? A mãe de Joãozinho é muito gostosa. Se for esse o motivo, admita qual é o motivo. Porque com essa clareza de ambição, você vai ter mais tomadas decisões mais assertivas para conseguir chegar onde você tem que chegar. Essa é a parada que você tem que entender. Está na hora de virar adulto, porra. Criança reclama, adulto faz o quê? Resolve. Eu, nessa aula, já dei inúmeras ferramentas para que você resolvesse seus problemas e tivesse clareza do que fazer. Se você está gostando dessa live até agora, compartilha com a galera. Vamos botar mais gente aqui dentro. Aperta o aviãozinho, envia para mais 10 pessoas e bota aí, enviei. Vai lá, vai lá. Aperta esse aviãozinho, bota mais 10 pessoas e escreve, enviei. Vai lá, manda aí, manda aí, manda aí, manda aí. Deixa eu ler alguns comentários aqui. Porque quero ficar gostosa de biquíni, isso aí, para parar o trânsito, boa! Admite qual é a tua ambição, é sobre isso, para voltar a ser gostosa. Quero emagrecer para meu pai não me esculhambar mais, Ó para isso. Está tudo bem, não é errado, esse é o seu motivo, não deixe que os outros digam que ele é errado Ele é seu É essa ambição que você se agarrando nela Você vai conseguir chegar onde você quer chegar Se você quiser Emagrecer pelo objetivo dos outros Você está ferrada Se alguém disser que seu objetivo está errado Saia de perto dessa pessoa Abra a mão dela Vá para longe dela Não queira conviver com gente que diz Que não é para você fazer o que você acredita Que é para fazer Essa é a parada só um pouquinho aqui mais, porque agora que você já tem sua ambição muito esclarecida, eu vou antecipar alguma remitira que você vai contar amanhã para você mesmo, eu até elaborei aqui a mentiras, porque pega isso, inclusive, inclusive é isso, esse evento está começando hoje, numa terça, porque se eu começasse segunda, você ia fingir na sua cabeça que não. Segunda realmente é o dia perfeito para ver o evento, assumo o controle do Guto, porque é o dia das mudanças incríveis na minha vida. Né? Porra nenhuma, irmão. Maturidade não vem com idade. Maturidade é uma decisão. Decisão de virar adulto. Decisão de botar as calças de adulto, capacete e ir para a guerra. Entender que a guerra não é contra o outro. É contra o ontem, velho. A guerra é contra o ontem melhor que ontem, e pior que amanhã, todo dia, todo santo dia, então, uma primeira primeira dúvidazinha que você ia ter, primeira mentiria que você ia ter, cadê, cadê, você chegava chegar e ia dizer, ai, eu não tenho tempo para fazer comida, beleza, eu admito que um miojo fica pronto em três minutos, mas um pão com ovo não fica não, é, claro que fica pronto em três minutos, fica pronto em menos de três minutos, então vir dizer que não tem Tempo para fazer comida? Claro que você tem. O que você não tem é organização. Por exemplo, domingo é o dia mais livre da semana da maioria de nós, sim ou não? Não dá para separar duas, três horinhas do domingo, em vez de estar tomando cachaça, vendo futebol, fazendo churrasco, preparar a marmita da semana todo dia, não? Esse é o preço a ser pago. O quanto você está disposto a abrir mão da sua felicidade para ser feliz? O quanto você está disposto a perder três horas no domingo de farra e procrastinação para ser produtiva? Ai Guto, eu não estou disposta Então não tenha a vida que você está dizendo que quer ter Porque turma Você pode fazer o que quiser Só não pode reclamar da vida que tem Quer ser gorda? Fique gorda Eu tô pouco me fudendo Não é que eu quero que você se foda não É que eu não controlo porra Eu não tenho controle Sobre as suas decisões, o que é que eu controlo? Vi aqui fazer um regaço Da clareza e rex da psicologia Para que você bote em prática Se você vai botar ou não meu amorzinho é com você, isso foge da minha alçada, então tá na hora de virar adulto, as vezes que não tem tempo pra fazer comida aí, não tem o tempo pra treinar, porra não seca... quem é do Seca Todo Dia que tá aí? escreve aí, sou STD quem já é cliente do Seca Todo Dia, escreve aí sou STD, os treinos do Seca Todo Dia duram 25 minutos porra, 25 minutos, tu sai moída, não precisa nem ir pra casa não precisa nem ir pra casa, não precisa nem para pra academia, dá pra treinar em casa Dá para treinar em casa! Pô, como é que tu diz que não consegue fazer isso? 25 minutos em casa, com o peso do próprio corpo, vai ter resultado para caralho. Quem tem? Muita gente do STD aí não? Tá com delay, né? Só o STD, começou ali agora. Vai vir um regaço aí agora. Tem um monte de cliente do STD aí já. Pô, só 25 minutos. Tu vai dizer que não tem tempo de 25 minutos para treinar. Para com isso, para de arrumar, desculpa. Por quê? O quanto você está disposto a abrir mão da sua felicidade para ser feliz? O quanto você está disposta a organizar a sua vida para ter 25 minutos para treinar no dia? O quanto você está disposta? Aí depois vem, não vai treinar porque tem tendência a ficar forte. Bicho, sinceramente, sinceramente. Ó, eu, eu vou usar o termo normal do ponto de vista médico de normalidade, beleza? Do ponto de vista médico de normalidade. Manja, vem cá. Vai aparecer na live aqui, chega aí, manja. Vê que doideira é isso que eu vou falar para você. Vai, rapaz, vem cá. Vou precisar usar de exemplo aqui uma coisa. Chega aí. Chamei Manja, nosso amigo aqui. Tá vermelho, irmão? Tá tudo certo, é só um exemplo, não precisa falar nada não. É nós. Um homem normal produz pelo menos 21 vezes mais testosterona que uma mulher normal. Tu treina na academia, né, certo? O cara tem tudo para ficar forte. Quer ficar forte e não conseguiu aí tu acha que tu vai conseguir, aí tu acha que tu vai conseguir, o cara tem mais testosterona, treina para ficar forte e tá essa merda, aí tu acha que tu nasceu com a tendência para ficar forte, não vai não meu amor, não tem isso não, não tem como ir contra a fisiologia não, não existe isso de tendência para ficar forte, então para de arrumar essa desculpa, aí Guto eu tenho ombros largos, para com esse caô, vai treinar, que na pior hipótese vai ficar gostosa pra caralho. Só que o problema, chega aqui, grua. Não é que tu tem tendência a ficar forte. Tu tem baixa permissividade. Tu não se vê uma grande gostosa. E por isso tu usa desculpas para validar o teu fracasso. Esse é teu problema. Escassez alta e permissão baixa. Quando tu verdadeiramente quiser trabalhar a tua autoestima para que ela fique elevada, você vai dizer, caralho, eu vou treinar todo dia nessa porra. Só que para isso... Tem que estar tá indignada. Tem que estar tá puta. E tem que ter clareza de ambição. Tem que ter clareza de por que você quer fazer aquilo. Porque senão, todas essas desculpas vão aparecer. Tipo, aqui, ó. Comida saudável é mais caro. Esse lanche aqui. Esse lanche aqui. Saca? Custa R$35,90. Eu não vou dizer a marca, não, mas vocês sabem. Esse lanche custa R$35,90. Vocês estão vendo essa nota fiscal aqui? Não é do lanche, não. Essa nota fiscal não é do lanche. Nessa nota fiscal está o preço ali, ó, de R$ 31,08. E, e olha o que a gente conseguiu comprar com R$ 31,08. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Com R$ 35,90, eu comprei o combo daquele famoso... Hambúrguer, alface, queijo, molho especial, cebola, picada e um pão com gergelim. É o. Isso aqui eu comprei com R$ 35,90. E com R$ reais eu comprei 12 pães, 12 ovos, 12 bananas e ainda fiz um cafezinho. Como é que comer saudável é caro, bicho? Me explica agora. Como é que comer saudável é caro e ainda sobrou dinheiro? Não, eu não posso ir aí. Eu não posso ir aí. Ele vem aqui, ó. Olha isso aqui. Ainda sobraram 4 reais. 4 reais. Que eu vou botar na minha jaqueta nova que eu comprei hoje. 4 reais. <laughs> Piadinha interna. 4 reais. Vem! Com o mesmo valor, mais barato. Olha a quantidade de coisa que eu comprei. Agora isso aqui vai ficar aqui, turma? Vocês querem vir comer, não? Então pode vir. Olha quanta gente que eu vou alimentar com 31 reais e oito centavos. Opa aí! Opa isso, velho! Meu irmão! E vocês aí, achando que isso aqui é, é comida. Opa aqui, velho! Opa lá, eu banana uma também. Opa, é muito barato comer saudável, pô. Eu alimentei doze pessoas com menos dinheiro do que esta merda. E mais... Calma. A gente também é foda de boca cheia, né? O, pão, o ovo tá frio, mas tá top, viu? Turma, calma. Fica aí um pouquinho. Porra. Ninguém quis o um Big Mac, né? <laughs> pra não ser demitido. não não? Mas não é. Tem uma explicação muito bacana pra isso que aconteceu do Big Mac com vocês. Vê que doideira. Todos esses alimentos, vocês lembram o que eu falei? que eles geram um disparo de dopamina. Olha a galera ainda aí, oh, ele é muito doido, muito, muito doido. Todos esses alimentos, vocês lembram que eu falei que eles são viciantes, sim ou não? Lembra que eu falei isso? Que eles são viciantes. Eles geram um disparo de dopamina tão grande na sua cabeça, que você não consegue não comer ele. Por que, que a turma veio para pão com ovo? Porque quanto mais proibido for o alimento, mais eu quero ele. Quando eu tenho acesso fácil ao Big Mac, eu prefiro o que quebra o padrão, porque o que quebra o padrão fica mais dopaminérgico na minha cabeça. Dentro do seca todo dia, quem é cliente sabe. Eu divido os alimentos em dois tipos: alimentos da nutrição e alimentos da diversão. Todos os dias, quando você chega no cega do dia e pega seu cardápio individualizado, você recebe um aporte calórico de alimentos da diversão para comer como você quiser. Tem gente que escolhe comer hambúrguer, tem gente que escolhe comer chocolate, jujuba, esfirra, não importa. Mas sabe qual é a mágica que acontece? Como você é liberado para comer todo dia, quando chega na segunda semana você faz, nem estou com vontade hoje. Porque o problema não era a comida. Foi a proibição que construíram na sua cabeça, dizendo que aquilo ali não podia ser consumido nunca. E aí veio o disparo do pamina, não, nunca é muito tempo, pelo amor de Deus. Eu preciso comer um hambúrguer, ai meu Deus do céu. E aí o nutricionista tradicional faz o quê? Você pode comer sua pizza, uma fatia de pizza de brócoli no domingo. Meu irmão, tu passa a semana inteira ansiosa e Quando tu chega na pizzaria, tu come até o pizzaiolo. Não aguenta não, tá rindo na você lembrou de você mesmo, não foi que eu tô ligado? Como até o pizzaiolo, pô. Por porque, porque não se aguenta. Agora, se eu chego para tu e digo, não, dentro do Seca Todo Dia Premium, você pode comer os alimentos da nutrição e da diversão todo dia e eu garanto resultado do emagrecimento. Mas é dizer, porra, meu irmão, então agora o negócio tá andando, então o negócio agora tá indo bem. Porque essas mentiras que vocês contam, outra mentira que você conta, ah, é tudo ou nada, Comi um pedacinho de chocolate, agora fudeu minha dieta, já não adianta mais de nada. Claro que adianta, porra! Você faz isso muito com treino. Vocês lembram que eu disse que treino é um hábito angular? Já percebeu que quando você não treina, você fica mais predisposta a não seguir a dieta? É a mesma coisa quando você treina, você fica mais predisposta a seguir a dieta. É extremamente importante ter esse entendimento, ter essa sacada, ter essa. Clareza, esse conhecimento, mas tudo isso de nada adianta se você não tiver indignada com a sua situação. Então escreve de novo aí. Quem tá puto e quer mudar, escreve hashtag indignada. Escreve hashtag indignada. Tô puta, não aguento mais estar tá gorda. Não aguento me olhar mais no espelho e não me reconhecer no espelho. Eu não aguento querer uma roupa e não caixar a roupa que eu quero. Eu não aguento meu marido não me desejando. Eu não aguento mais. E eu quero me tornar uma pessoa diferente. E eu vou te dar clareza nisso nesses três dias. Pode confiar em mim. Hoje o objetivo foi trazer essa indignação e te dar clareza na tua ambição. Por que, que eu quero esse corpo? Eu quero ser gostosa. Admita isso. Porque quando você tem clareza de ambição, fica mais fácil tomar decisões assertivas para achar o caminho que você tem que achar. Essa é a parada. Agora olha isso aqui. Olha isso aqui. Isso aqui é muito legal, porque hoje, eu vou voltar, eu vou fazer uma pergunta, você, eu vou botar uma imagem na tela, e eu quero que você me diga com qual desses corpos que aparecer, você está mais próxima hoje. Quero que você me diga isso. Esses que aparecerem, qual é o que você está mais próxima hoje? Olha lá, foi, você está mais próxima do 1, do 2, do 3, do 4, do 5 ou do 6? Escreve aí, escreve aí que eu vou comer meu pão com ovo. Você está mais próxima de quem? Cadê, cadê, cadê? Cadê, cadê, cadê? cadê? Tá uma delícia isso. Um, dois, três, quatro, cinco ou seis. Qual que você está mais próxima hoje? Qual é? Quatro. A barriguda, hein, Marina? O que mais? Do dois. Dois dá tá com a bunda caída. Do quatro, tem ninguém no um, não? No seis, amarra tá para lá, hein? Quatro, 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 cinco, dois. Do um, Débora. Débora, minha filha. Vou repetir, ó. A pergunta é: com qual corpo você mais se identifica hoje? Qual que você está mais próxima? Né? O um. É o boi tatá. Boi tatá que é. Boitata, né? Essa aqui é a Thaís e essa é a Carla. Pegaram? Essa é a Carla e essa é a Thaís. Pega o telefone, aciona o jurídico aí. Essa é a Thaís e essa é a Carla. Aí tá aqui. Isso aqui é o famoso corpo maçã. Que a gordura fica toda aqui, ó. Porque, fisiologicamente falando, geneticamente falando, se acumula mais gordura aí. Tem mulher que é mais formato de pera, que ela vem bem fininha aqui embaixo vai faz... trá. Parece uma turmina de avião, a bunda dela. Já viram mulher assim? Então você tem que se identificar. Qual o corpo que eu estou mais próximo hoje? Por que, que é importante saber o corpo que eu estou mais próximo hoje? Porque agora eu vou fazer uma outra pergunta para vocês. Preciso, do... Preciso da atenção de vocês! Prestem atenção... De vocês, preste eu preciso da atenção de vocês, presta atenção em mim. Qual é a parada? Você já disse agora qual o corpo que você está hoje. E se eu te perguntar qual o corpo que você quer ter no próximo mês? De hoje, contando de hoje, com 30 dias, qual corpo você consegue sair? Se você está no 1, você acredita que consegue chegar no dois em um mês? Acredita? Você tem ambição para isso? Se você está no 3. Você consegue chegar no 5? Você consegue ir para lá? Se você tá no três, você consegue chegar no 5? Você consegue emagrecer isso de um mês? O que você não pode ter é a roteira, vocês viram? Porque o pão com ovo tá logo agora em mim. Qual é a parada? O que vocês não podem ter é a ausência de clareza de ambição. Dizer, não, em um mês eu vou sair do 1 um e vou até o seis. Não vai, porra! É igual o cara de Toliso, sem emprego, mas daqui a um mês eu compro uma Ferrari. Como? Vai roubar o um banco ou vai roubar uma Ferrari? Das duas uma. Como aqui não tem como roubar, ferrou. Inclusive, isso me lembrou uma coisa muito importante. Vocês sabiam que seis por dos norte-americanos são milionários. Sabia dessa? 6%, sabia disso? Dos norte-americanos são milionários. Sabe quantos norte-americanos têm a barriga trincada? Menos de 1%. Sabe por quê? Olha que massa isso. Porque para ser milionário eu consigo delegar funções para trincar a barriga, não. Isso é pique, irmão. Pra meter o shape, é só tu contigo mesmo. Tem para onde correr, não. Por isso que é muito mais difícil. É mais fácil tu ser milionário do que trincar a barriga. Vê que doideira. Mas não por causa que você não consegue fazer as coisas. Mas porque você não quer abrir mão da sua felicidade pra ser feliz, pô. Então se você se identificou com um, dois, três, quatro, cinco, seis, não importa. Em qual corpo você se vê daqui a um mês? Escreve aí pra gente. Qual corpo você se vê daqui a um mês? Top. A galera está ficando indignada ainda. Está no delay, viu? É extremamente importante que na aula de hoje vocês tenham tido essa ambição. Tenham tido essa clareza dessa ambição. Por quê? Porque amanhã, no Cega Todo Dia, eu vou trazer inúmeras informações, inúmeras... Não, deixa, aqui, deixa aqui, deixa aqui, pode deixar. Pode deixar, eu gostei disso aqui. Pode deixar. Eles tirar a nossa mesa. Inúmeras informações... Sobre a área física da vida. Sabe aquelas perguntas que vocês mandam na caixinha de perguntas? Que vocês acham que sou eu que faço? Não sou eu que faço. Eu trouxe inúmeras para cá, mas vamos falar de creatina. Vamos falar de suplementação. Amanhã a gente vai falar de treinamento. Vocês querem dar um treino amanhã ao vivo comigo? Vocês topam? Quem topa amanhã botar a roupa de treino e no meio da aula, eu paro a aula e a gente dá um treino de 10 minutinhos. Agora só se todo mundo for topar. Se tiver um que disser eu não vou fazer não, não vou fazer não. Então a decisão é de vocês, se vocês toparem a gente mete o treino amanhã, eu trago amanhã, senão a gente não faz, não tem problema não, tá nada prometido, nada garantido, amanhã a gente vê isso aí, mas vou falar de exercício físico, vou falar de suplementação, nutrição, quais são as 16 maiores mentiras que o mundo do emagrecimento te conta e tu nem se faz de conta, e tu nem faz, tem noção de que é uma mentira. Vou falar amanhã das cinco grandes fugas que você usa para Atrapalhar o seu cérebro a enxergar qual é a problemática que você está vivendo hoje. Mas também vou falar dos cinco grandes pilares do emagrecimento definitivo: treino diário, alimentação planejada, hidratação calculada, sono regulado e dopamina ajustada. Amanhã eu vou trazer tudo. O que eu estudei nessa mais de uma década de especialização em psicologia, de, de, de psicologia positiva, ciências do bem-estar, tratamento da obesidade e emagrecimento, eu vou fazer um compilado e vou abrir a caixa de Pandora para você amanhã. Amanhã você vai dar, sair daqui, quase que formado em educação física e nutrição, só com a aula que eu vou dar amanhã. Então não vacila e vem para cá amanhã também. Separe esse horário e não falta, não. Vem para cá amanhã também. Qual é a parada? Você já escolheu sua ambição hoje e você já sabe aonde você vai estar tá próximo, no próximo mês, com a ajuda do STD Premium. Qual é a parada agora? Agora é hora de perguntas? É isso? Pode ser? Então vamos abrir para perguntas agora. Pergunta de verdade, turma. Eu vou me sentar aqui do ladinho, comendo meu pão com ovo, para tirar a dúvida de vocês. Oi! O que vocês querem saber? Aqui não vou conseguir ler, não. É muito perto. Ah! Sócio milionário voou pouco, ouve -me tudo. Menino, eu treinei perna ontem. para sentar aqui foi uma novela, viu? Cadê as perguntas? Menino, tô me vendo agora, eu tô gato, viu? Cara! Eu queria estar tá me vendo o tempo inteiro ali. Eu tô bonito demais, porra! Puta que pariu! Apostaram que eu ia dizer isso aí. É minha cara, essa, essa é minha jaqueta nova. Qual é a marca da minha jaqueta nova? <risos> <risos> Vamos lá, eu não consigo acompanhar as dúvidas, não, velho. Serve homem. Vamos lá, primeira dúvida. Serve para homem? O seca todo dia, eu tô em que câmera? Eu tô em que câmera? Cleisson? Tô na grua aqui então. Não, ele apontou para cá. Tô aí, aqui. Tô bonito. Tem alguma próxima a mais de mim? Ah, aí, tá. Ó. Gostei, gostei, porque aparece meu tênis da Gucci, que é de rico. É o único que eu tenho. Qual é a parada? Se o seca todo dia também serve para homem, o seca todo dia serve para qualquer pessoa que queira trabalhar. Os três tipos de sobrepeso: mental, emocional e físico. Guto, mas eu quero hipertrofia. Também serve, porque você não quer aumentar a massa muscular e aumentar a gordura junto. Então, seca todo dia é para todo mundo que quer fazer isso aí. Por que um litro d'água para cada 20 quilos de peso? Muito boa pergunta. A gente sempre escutou que a gente tem que beber água, né? Só que quando eu só escuto isso e não sei o porquê, dificilmente eu coloco aquilo em prática. O que é que a literatura mostra? Volta, volta lá aquela pergunta. Por que, é que a literatura mostra hoje que, se eu tomo um litro d'água para cada 20 quilos de peso, eu mantenho os meus rins com água suficientemente circulante para fazer o trabalho deles? Eu não sei se você sabe, mas os nossos rins filtram de 800 ml a um litro d'água por hora. Então ele precisa de água ali o tempo inteiro. Quando não tem água disponível, o que, é que ele faz? Ele tira dos músculos. Porque nossos músculos são compostos de mais de 75% de água. Oxi, vou espirrar. Esse ar aqui atrás de mim, menino. Então, são compostos por água. Então, toda vez que eu não me mantenho hidratado nessa proporção, o meu rim tem que tirar água de algum lugar. Isso deixa o quê? Eu flácido, com a pele ruim. E mais, o nosso cérebro, ele confunde fome com sede. Quantas vezes você não abriu a geladeira e, em vez tomar água, deu uma beliscada no bolo de chocolate que estava escondendo ali atrás. Porque era sede. Então, quando eu me mantenho hidratado, eu mantenho o meu cérebro mais assertivo à tomada de decisões sobre o que comer. Isso é extremamente importante. Fora isso, há relatos na literatura que mostram que o consumo adequado de água está diretamente ligado ao melhor funcionamento de quê? Do meu sistema gastrointestinal. Ou seja, principalmente para a mulherada que tem dificuldade em fazer o número dois, vai ficar muito mais fácil. Segunda pergunta lá. Dieta low carb é válida, é, é válida para fazer malhando? Qual é a parada, turma? Gostei que eu estou aparecendo. Que lindo. Toda dieta é válida. Desde que eu saiba por quê, para quê, para quem e por quanto tempo. Então a low carb é válida? É. Para quê? Para quem? Por quê? Por quanto tempo? No STD Premium você tem acesso a tudo isso. Quando você escolhe... O seu, quando você faz o cálculo do seu GET, gasto energético total, lá dentro a gente já te indica qual a dieta ideal para você. E aí você não tem que se preocupar com essas coisas. Glúten e lactose atrapalham a dieta apenas para quem tem intolerância ou alergia ao glúten ou à lactose. Se você não tem alergia e não é intolerante, pode consumir que não tem problema. Qual é a, a problemática entre aspas do glúten? Olha que louco isso. O glúten é uma proteína o Problema não é o glúten, é a gliadina. A gliadina é uma prolâmina existente no glúten, só que é impossível de ser retirada. E aí disseram que o problema era o glúten, mas não é. A gliadina, as pessoas são alérgicas à gliadina, têm intolerância à gliadina e não ao glúten. Se você não tem intolerância e nem alergias, pode consumir de boa. O problema é que a maioria das coisas que tem glúten. Vem com farinhas muito ruins. Vem pizzas, massas, tudo. E mais uma vez, não é o glúten nem a lactose o problema. É a forma exacerbada como você come aquilo ali. Beleza? Tem mais pergunta? Qual a diferença entre o STD e o STD Premium? Isso aí é no último dia de aula. Isso aí é no último dia. De... Tem até o último dia para saber a diferença. Como diminuir o percentual de gordura? Vocês já fizeram? Já estiveram em alguma live e o cara estava comendo pouco ovo? Eu duvido. Como diminuir o percentual de gordura? O emagrecimento, ele tem que gerar déficit energético. O que é, que é déficit energético? Todos nós temos uma coisa chamada de GET gasto energético total que é o que eu gasto meu metabolismo basal de repouso. Tipo, estou aqui sentado, sem me esforçar muito. Eu estou gastando energia. Esse meu metabolismo basal de repouso, se eu gastar mais do que eu estou consumindo, eu entro em déficit energético. É essa a promessa nos treinos do SEGA todo dia. Eu não faço você comer menos do que gasta, porque isso gera ansiedade, estresse e momentos depressivos muito fortes na sua vida. Eu torno você uma pessoa mais inútil, mais borocochô, mais capenga, mais muxoxa. O que é que eu faço? eu te dou mais comida e nos treinos eu dou uma pancada para tu gastar mais ainda para gerar também déficit energético. É desse jeito que a gente perde gordura. Cadê essa daí? Jejum intermitente. Quantas refeições preciso fazer nesse processo de emagrecimento? Vamos lá. São duas perguntas e uma. Jejum intermitente não tem uma ligação direta com o emagrecimento. Não tem ligação direta com o emagrecimento. O jejum nada mais é do que, vamos supor, lembra que eu falei de GET agora, gasto energético total? O jejum nada mais é do que você pegar duas mil calorias, vamos supor, e em vez de espaçar no dia inteiro, você espaça só em oito horas. Você tem 8 horas de janela alimentar, quatro horas de janela alimentar, uma hora de janela alimentar, jejum intermitente é isso. Mas você vai consumir a mesma quantidade de calorias, então não tem diferença nenhuma. Quantas refeições você tem que fazer? A gente preconiza no STD de 4 horas as cinco refeições, para quê? Eu te mantendo alimentada e dando a possibilidade do alimento da diversão, lembra dele? Chuchu, chuchu, ó. Jujuba, hambúrguer, sushi, o que você quiser, eu melhoro a sua relação com a comida, e com essa forma você fica mais consciente para não se passar na hora de comer coisa de diversão. Quem tem problema na coluna, consegue fazer os treinos do STD, consegue, tanto problema na coluna quanto problema em joelhos, a gente mostra a forma adaptada de fazer aquilo ali. Fora isso, dentro do STD tem muitas aulas com outras pessoas convidadas minhas, um deles é um PhD em dor, onde ele fala exatamente sobre dores na lombar. Então para você que sempre sofre na lombar e quer saber como tratar isso e treinar com mais qualidade, STD é muito para você. Que mais? Tem mais ou acabamos? Eu já fiz aí, agora. Esse pão com ovo, sobrou mais. Comeram, né? O que mais? Manda dúvida aí. Olha ó. Bariátrica e menopausa, pode entrar? Bariátrica e menopausa, pode entrar? Não é que pode. Você deve. O bariátrico ele sofre um problema muito grande. Não de sobrepeso físico, porque ele acabou de fazer a cirurgia. Mas de sobrepeso mental e emocional. Quando você passa por uma cirurgia bariátrica, e aqui, gente, deixando claro, eu não estou falando mal da bariátrica. Meu primo, André Teixeira, é um dos maiores cirurgiões de bariátrica da América do Norte, mora em Orlando, dono de um hospital lá. E também não é por isso que eu estou falando bem, obviamente. A bariátrica é uma excelente saída para pessoas que estão com obesidade mórbida. O problema é que aqui no Brasil está virando comércio. Está virando tipo cesárea. Que agora marca a hora, induz antes, induz depois, virou comércio. Então tem médicos hoje, médicos fila da puta, que manda o cara fazer o quê? Engorda 20 quilos aí, que depois eu te opero. Pô, isso é sacanagem, pô. Isso é sacanagem. Então o bariátrico, é que ele precisa? Ele precisa aplicar. Ele precisa aplicar o conhecimento que eu vou dar, tanto aqui nos, na, no, no Assumo o Controle, quanto no STD Premium, para trabalhar a emocionalidade dele. Porque o bariátrico ele tanto reganha peso, porque ele continua fugindo para a comida, porque a cabeça dele é ainda é de gordo, ou ele vira alcoólatra. Mais de 15% dos bariátricos vira alcoólatra. Por quê? Tem tanto medo de engordar de novo que, em vez de fugir para a comida, ele foge para o álcool. Olha que loucura. Olha, eu estou vendo aqui nos comentários que tem muita gente perguntando o preço do seca todo dia. Eu não vou responder isso hoje. Eu aconselho você, verdadeiramente. A vir amanhã de novo para aula. E a vir no próximo dia. São três dias de aula. Se nesse dia eu fiz esse regaço na sua cabeça, imagina nos próximos, pô. Não vacila, não. Cai para dentro que vai ser pica de verdade. Mas uma pergunta. Já pesei 108 quilos, porra. E agora tô com 68. Rapaz, por que fica cada vez mais difícil perder peso? Porque quanto mais treinada você é, menos treinável você venha ser e muito possivelmente vocês usou estratégias erradas que deixaram o seu corpo lento e é justamente sobre isso que eu vou falar amanhã como é que eu mantenho o meu metabolismo mais acelerado para induzir cada vez mais o meu emagrecimento então não vacila aparece aqui amanhã também que vai ser muito muito foda então assim como eu falei muito para regular o sono, que é muito importante. Eu não vou segurar vocês mais muito tempo aqui. Então, ó, para vocês dormirem bem, conseguirem ter uma boa noite de sono e se programarem para estarem aqui junto comigo amanhã de novo, vamos se despedir hoje, vamos encerrar isso aqui, mas antes vamos fazer um negócio foda. Assim que eu encerrar essa live, você vai na minha última postagem do Instagram, do seca todo dia, que tá lá fixada, a primeira, a primeira, e vai escrever: "A aula foi foda". Vai lá e escreve isso. A aula foi foda. Vai lá pra eu ver que você tava aqui comigo. Porque eu vou ficar de olho em quem vai estar tá aqui todo dia. Então vai no meu Instagram agora, na postagem que tá fixada e escreve. A aula foi foda. Pra eu saber que tu tava aqui e saber que de alguma forma eu te ajudei. Então muito obrigado por hoje. Espero você amanhã. E vai agora no meu Instagram, na postagem que tá fixada. A primeira delas, que é do SEGA todo dia, e escreve. A aula foi foda. Valeu, obrigado por hoje. Até amanhã. Vou comer outro pão com ovo.